Boa noite, família. Salve, salve, ó. Mais um Da Ponte Pra Cá Podcast. Meu nome é Robson Novaes e hoje é um Da Ponte Pra Cá Podcast especial. Mas antes disso, ó, não se esquece de se inscrever no canal, compartilha esse vídeo aí, sai compartilhando, segue a gente lá nas redes sociais, segue lá no Insta, arroba Da Ponte Pra Cá Podcast, segue lá o meu Insta, arroba Robson Novaes, segue os meninos aqui da produção, Max Oficial, Adonai Oficial. E é isso. Menino Max! Oi! Tá com a cifra em dia aí? A cifra e o coração. E o coração? E o coração. É? Então pega a sua folhinha e sai aí notando os acordes aí, que hoje é o dia de você aprender a fazer uns acordes diferentes, irmão. E não é Ginga Brasil não, hein, papai? Não, você vai aprender a tocar os lado B, porque na época da Ginga Brasil, você ficava ali um mês esperando a Ginga Brasil, aí vinha só as músicas de sucesso. E as músicas, eu tô ligado que as músicas que você queria cantar... Nunca vinha. Então é o seguinte, ó. Hoje, Menino Max, no Da Ponte Pra Cá Podcast, a gente tem a honra de receber ele. O homem tá na casa, hein? Ele. Uma pá de composição aí. Ele vai contar a história dele. A história dele fala por si só. E fala com a gente, né? E fala você com tá a gente. Ligado. É. O homem tá na casa. Senhoras e senhores, Pelezinho Paz. Boa noite, Robson, boa noite a todos. Boa noite, Max. Opa, boa noite, meu obrigado querido. Obrigado pelo convite aí, pra mim é um prazer. Vocês conseguirem me tirar de casa, que é difícil, né? Tem que ser muito amigo pra sair de casa, né, bicho? Ó, Pelezinho, é o seguinte, sinta em casa, irmão. Não, tô em casa, já por isso que eu saí de casa, porque aqui é uma outra casa, entendeu? Ó, mas antes disso, menino Max. Diga. Hoje, nós temos patrocínio, hein? Temos. Temos, né? Hoje, açaí... É isso aí, né, Adonai? Açaí da Vila, né? Não, mentira, não é Açaí da Vila, bota aí, né? Açaí na Vila. Na Vila, né? Vou corrigir, porque eu falei errado da outra vez. Eu tinha falado Açaí da Vila. É Açaí na Vila. Bota aqui, menino Max, que tá no slide. Dá um toque aí no notebook 3.0. Saiu, mas beleza, bota pro lado. Açaí na Vila aí, ó. Hoje tá patrocinando a gente, vai mandar uns lanches aí, Pelé. Preparem. Né? Tô drento. Eu tô um pouco na minha dietinha aí, mas eu não sei. Até lá eu vou conversando aqui com o meu estômago. Vamos ver se eu saio dessa dieta hoje. É dia do lixo. É dia do lixo hoje? Não. Não é dia do lixo. Aprende. Refeição livre. Ah. Sem muitas delongas, Pelé, é o seguinte. Ó, o povo que tá aí no Insta do Pelé, vai lá pro Da Ponte Pra Cá Podcast lá no YouTube. Mande as suas perguntas. A gente, o Menino Max, vai ler as perguntas. A gente tá ao vivo. Ah, eu quero mandar um salve também pro... Social Podcast, que é lá, que é os meninos que estão lá em Interlagos, lá pro lado do Grajaú. Eu vou estar lá participando desse podcast aqui, contando um pouco do Da Ponte Pra Cá. Ó, fui convidado pro podcast, hein, irmão? Que isso, hein? Ei, Pezão. Pezão também tá na área, hein? Vou, Pezão. No seu dia, putz, vou ter que convidar mais um cara, hein? Porque... Já, eu devia ter colocado o homem aqui pra falar com você é também. Verdade, né? Mas em cima da hora não dá, né, mano? E o homem tem que avisar os seguidores dele lá. Eu sou fã dele desde quando eu era pequeno. É sacanagem, hein, mano. E é o seguinte. O Pelé. Oi. Conta um pouco da sua história aí, mano. Assim, quando você começou, mano, no samba, o seu primeiro instrumento, quando você teve aquele primeiro... Ah, é. E eu tô tão à vontade porque é o seguinte, né? Eu também fui do toquei. Ah. E aí vai me passar vários filmes na cabeça. Quando é que você teve o primeiro contato, assim, com a música, vai? Que você falou, mano, a música... Me chamou. 1979. logo ali. Foi 1979. Tem um cidadão chamado Judete Coelho. Ele tinha três sobrinhos que eram músicos, né? Eles eram músicos. Aí ele resolveu montar um conjunto com a família. E o agregado, que era eu, que andava sempre junto. E ele formou um grupo chamado... Em 1979, ele montou um grupo chamado Toca do Coelho. Né? Toca do Coelho, todo mundo conhece a Toca do Coelho da segunda formação para frente. E eu sou da formação original. Olha só. A formação original, assim, comecei a fazer som em 1981... Em 1981, eu tocava com a Clementina, a gente acompanhava a Clementina de Jesus, né? Certo. Fazíamos muitos shows juntos, assim. E até tocávamos em circo, né? E eu era percussionista. Eu não sabia muito de harmonia.
Eu sabia mais de percussão. E foi... Eu me inspirei em originais do samba, em Jorge Ben, na época, né? Você sabe que, assim, a gente é um pouco idoso, então a gente tem que isso. Eu falo assim, eu tenho que processar a mente para lembrar, mas eu me recordo que, assim, eu era percussionista. Eu me tornei um percussionista. Mas o Toca já existia aí? Em 81, sim. A primeira formação. Você fez parte da primeira formação? Primeira formação. Era eu, o Mosquitinho, o Jean, o Zaurizio, o Ney e o Juninho. São três irmãos, o Mosquitinho e eu. E essa foi a formação que mais trabalhou naquela época. Naquela época existiam dois empresários chamados João Lee, os irmãos Lee. Eles faziam muitos shows na época, assim. Até em circo a gente fez shows. E era muito legal com a Dona Clementina. E o Toca do Coelho era igual o Menudo. Você fazia 14 anos, você saía. Então, eu fiz 14 anos, eu não sei que ano, eu saí. Eu saí do grupo e montei um grupo chamado Diminuto. Um pouquinho pra frente só, peraí. Só um pouquinho mais pra frente. Ou traz um microfone pra você. Aí sim. Tá simpático, acústico? Agora tá. Agora sim. Montamos um grupo chamado Diminuto. Ô, peraí, mas ali no Toca, ali. Já era aquele sucesso lá, não? Não. Ainda não era aquele. A música, não dá, né? A música era do Mosquitinho. Essa a música? A gente já cantava, já. Não era nem assim, não dá. Era. Posso pôr uma palhinha aqui? Poxa! Se me perguntar se eu te amo, não sei responder. Pô, você é louco! Pois quando eu sou letro A, você entende Z. Ô, Marcos, liga na adega assim lá e traz um negócio pra mim. Manda aquela com limão. Só que naquela época não se gravava, né? Mano. A gente. As pessoas falavam, eu não sou do 90, eu sou do 80. Então naquela época não se gravava. Como a gente saiu, as músicas ficaram. Aí começou, entrou a Juliana, a Gatinha do Pagode, entrou o Didi, o Cavaquinho, entrou o Michel. Né, guitarrista espetacular. O Fujihara. Fujihara, então. Aí se gravava. Aí, quer dizer, o da mídia não foi a nossa formação. Nossa formação foi o que levantou. A gente fazia bastante show, na graça de Deus. Mas gravar, não. Entendeu? E eu tenho uma coisa que não tem jeito. Eu tenho a foto. Isso não é, que eu pra acho comprovar, que, né? Pra comprovar que, assim, né, a gente acompanhava a Clementina de Jesus e tem a foto ainda, eu bem pequeno. E pra mim foi um divisor de águas, porque o Fundo de Quintal tava começando a aparecer e era a inspiração da gente que era criança, era aquilo. Porque eu tava, né, Bezerra da Silva. Era Bezerra da Silva. Originais. Originais. Era. E de repente apareceu o Fundo de Quintal, eles tocando, e aquilo que a gente começou a estudar aquilo. E como naquela época a gente era muito obediente nas coisas, tipo, a gente obedecia a professora, né? Tinha medo da professora, lembra? Sim. Então a gente estudava mesmo. Eu virei percussionista porque eu lembro uma frase que o Coelho falou: se você tocar um instrumento só, você vai ter um trabalho só. Eu falei: é? Então você vai ganhar um dinheiro só. Falei, é? Então eu falei, então vou começar. Eu comecei a estudar. Falei, vou estudar, é tudo. Entendeu? Aí eu montei um grupo chamado Diminuto. Diminuto. Que por coincidência foi o Mário. O Mário é o chefe do Toque Divinal, né? Por coincidência, que naquela época, em 90, não existia nenhum grupo igual. Tava estourado Só Preto Seu Preconceito. Sim. Então nós falamos, nós vamos ser isso aí. Nós vamos começar fazendo, a gente ensaiava dentro do ônibus, cara. Era muito louco isso. Sai do ônibus? Como assim, mano? Entrava lá atrás e lá atrás, lá o povo. Hoje não pode mais, né, Robinho? Não sei, você tem que me dizer. O Max é cobrador. Pode ou não pode tocar no busão? Pode não, mano. Pode não? Mas naquela época era legal, porque a polícia chegava, a gente entrava dentro da viatura, ia pra delegacia, e o delegado falava. Eu não esqueço, o delegado falava assim: vocês são pagodeiros? Não, é sambista, naquela época eu não falava, nem tinha esse nome. Vocês são sambistas? São. Então toca o brasileirinho aí. Tiri. A gente saía. Já era. Sempre foi assim. Então a gente saiava dentro do metrô, de alguns metrôs do trem. E a gente fez uma coisa em São Paulo que a gente virou. O Leandro ia ver a gente
tocar. Os artistas iam ver a gente tocar. A gente foi um marco, assim, na nossa época. O Learte? A gente tocava num lugar chamado Cantinho Bom de Papo, que era dentro do Peruche, na escola de samba. Toda sexta era nós e o grupo Algo Mais, né? Entendeu? E naquela época também não tinha disco, não tinha nada. A gente resolveu ajudar um cara num festival. Olha que coisa louca. Vamos ajudar esse cara aí. Era o Edi Lima, no Festival da Manchete. Né? Nossa. A gente gravou e ele ganhou, né? Ganhou com aquela cara de pau. Olha a cara dele, lembra? Sim, sim. Então, a banda tem Era o Diminuto. E tem na internet ainda. Graças a Deus a gente tem esse registro na internet. Que era o Edi Lima, grupo Diminuto. E ele gravou um disco. Foi quando a Som Livre olhou e falou: porra, né? Eu quero gravar vocês. Foi daí que a gente começou a entender o que era. Não deu certo. Mas aí o Mário ouvindo... Nossa, será que eu lembro essa música? O Mário ouvindo... Como é que é? Com um toque divinal. Quem gravou isso? Acho que foi o Sereno que gravou isso. Fundo de Quintal gravou isso. E aí ele falou: mano, vamos colocar o nome de Toque Divinal. Naquela época. Naquela época. Então a gente... O que aconteceu naquela época? A gente... Vamos fazer uma coletânea chamada A Pagodeira. Tivemos essa ideia. O Mário tinha um bar chamado Mário's Bar naquela época. Vamos fazer essa coletânea chamada A Pagodeira, que vai dar certo. A gente chamou um produtor da época espetacular, o Royce do Cavaco. Oh, olha que engraçado. Nossa. O Royce do Cavaco que produziu essa coletânea. E a gente gravou. A gente gravou naquela coletânea. Eu sou fiel a você, você nem sabe. E a vida em particular só a nós cabe. A nossa vida um pecado, passos cravados em espinhos, negro e tão obscuro o caminho. Mas assim mesmo a paixão quer fogo no coração. Amor fingido. Heraldo Scioli, né? É do Heraldo Scioli essa canção. A gente gravou essa coletânea, mano. Saiu vinil, né? E era muito legal naquela época. Mas deixa eu te falar, você já tocava percussão, ainda tocava? Então, vamos aqui. Era percussionista. Era percussionista ainda. O que aconteceu? Diminuto. Esqueci certo. De falar isso. O menino do cavaco, cara, naquela época, menino meu parceiro, hoje ele mora em Portugal. Juninho, não fica puto, não. O cara, hoje eu não vou. Eu falava: meu Deus do céu. Lá vai nós fazendo show só de percussão. Mas ia só de percussão, alegrava a festa, né? Porque a gente aprendeu com aquela coisa do Só Pedro Sem Preconceito, cantar em grupo, sem microfone. Entendeu? Então a gente cantava... Originais também, né? Cantava meio originais, então. E o cavaco não foi. Eu falava: mano, vamos lá. E eu tocava repique de mão. Beleza, tá tranquilo. Me deu uns 5 minutos, eu falei: mano, nunca mais eu quero depender desse cara. Catei o repertório que a gente tinha na época, o repertório que a gente cantava. Mas você já tinha noção ou não? Tinha, acho que foi Deus, cara. Eu me recordo que eu olhava... É mesmo, velho? Eu me recordo disso. Eu olhava e saía tocando. As notas casavam, vai isso. Embora. Ginga Brasil, você falou, mas, muito bom. Ô, Pelé, mas assim, voltando ainda antes do Toca. Uhum. Qual foi a sua referência musical assim, que você olhou e antes do Toca mesmo, assim, tipo, você... Eu tocava, assim, eu gostava muito do surdo, né? Do instrumento. Na sua casa, antes de você tocar qualquer grupo, você ficava aí, olhando ali já ouvindo os pagodes. Eu tinha uma tia, que ela faleceu, que era irmã da minha mãe. Olha que coincidência. Ela, pra você ver, ela doou todos os vinis da época pro pessoal da Chic Show. Olha que coisa. Que olha louca. Como o negócio é meio complicado. Então ela ouvia, eu ouvia muito originais, eu ouvia muito Jorge Ben, eu falava: cara, eu quero ser isso. Eu quero ser isso. Eu quero ser isso. E o que aconteceu? Eu ia muito em beira de campo. Pode crer. Que eu tava... Aí tinha uns pagodes pegando. Não, beira de fogo. Campo naquela época, agora quem é sabe. Você sentava, você ficava ouvindo o pessoal jogando bola e aquele barulho assim, ó. Sim.
Vixe. Só na passada de braço. E a bebida mais alcoólica daquela época era vinho, né? Né? Não tinha, era vinho. Vinho. E eu pequenininho ficava lá porque eu falava o ripinique. Eu falava, esse instrumento é da hora. E até o dia que o cara falou, dá pro moleque, todo dia ele vem. Aí eu, os caras, Aí comecei a fazer parte daquele time. E comecei a andar com os caras mais velhos. Aí os caras iam no samba. Aí eu falava, rapaz, eu não sabia que tinha esse pandeiro. Comecei a ver e comecei. E eu tinha essa facilidade de olhar. Eu acho, graças a Deus, eu tenho até hoje de olhar e copiar. E eu fui muito, muito privilegiado, porque os caras que... Tinha ouvido muito bom, né? Os caras que tocavam eram bons, né? Porque eles podiam me levar pro caminho do cara era ruim, eu ia virar ruim, né? Teoricamente, né? Uhum. Mas os caras que eu conheci da música me levaram pra um caminho legal, porque eles eram bons pra caramba, entendeu? E aí eu larguei tudo, larguei a percussão e comecei a tocar cavaco. E já tava no show, já era de minuto, já tava no cavaco, já veio, já tava. Viu banjo, eu falei, agora é banjo. Entendeu? Eu tava louco, entendeu? A bola da vez vai embora. É, e fui, quando eu vi, já tava brincando de harmonizar. E caramba! Um instrumento chama o outro. Você tá tocando cavaco? Eu quero tocar banjo agora. Aí você vai pro violão, pô, agora eu quero tocar baixo. E assim eu fui seguindo, né? E trabalhando bastante, porque o que o Coelho falou era verdade, porque o pessoal me ligava, pô, Pelé, preciso de um cara de cavaco, eu vou. Pô, preciso de um cara de violão, serve eu. E eu fui administrando minha carreira desse jeito, entendeu? E aí quando você partiu, criou o Toque Divinal, que daí você já foi pro cavaco, vocês fizeram a coletânea. Olha que coisa de louco, no Toque Divinal, quando eu gravei a coletânea, eu só tocava banjo e cantava. Quando a gente resolveu gravar um CD, a gravação do CD foi muito louca. O que foi feito? Foi feito uma coisa assim. Vamos achar uns caras. Certo. Que tem um dinheiro para gravar. Cada um vai dar um pouquinho. E a gente vai fazer o CD. O Mário. Uhum. Uma ideia inteligente. Aí, vamos lá. Eu morava na Zona Leste, o Mário morava na Zona Leste. Vamos procurar. Ricardinho, eterno Ricardinho. Ricardinho falou, mano. Mas aí você já conhecia o Ricardinho? Já, porque ele tocava no Forte Delírio, lembra disso? Sim. Lá no Somebody Love. Ele tava sem grupo, mas ele falou, Ricardinho. Ele falou, eu tenho 2.000. Ó, eu tenho um parceiro aí que ele tem um dinheiro também. Vou chamar ele, quero o Luizinho. Quero Sugos. Entendeu? Aí o Marcinho e o Nenê, que a gente era tudo parceiro, nós também tem. Então a gente foi se reunindo. Aí o Mito, achamos o Mito. E o último foi o Dinei. Falando, Dinei. O Dinei falou, já tô. E o Dinei, quando eu vim pro Taboão, foi a primeira pessoa que eu conheci foi o Dinei. Muito louco isso. Você morava onde na época? Eu morava no Parque Pinheiros. Eu ainda moro lá no Taboão, né? Uhum. Mas agora eu moro no Pazine. Mas eu morava no Parque Pinheiros, assim. E eu conheci o Dinei porque naquela época eu era feirante. Eu sempre passava na minha rua, tinha uns vizinhos lá que faziam samba. Aí eu tô vendo, nossa, não posso esquecer. Deixa eu ver se eu não tô o tom. Ixi, pra me achar o tom é uma delícia. É. Aí eu tô passando, carregando aquelas coisas, de repente eu tô ouvindo. É, nunca tenha medo do seu inimigo. Eu falei, poxa, que os caras tá cantando aí, é comigo mesmo. Aí foi quando eu conheci o Dinei. Falei, caramba, o Dinei, ele era o Zé do Originais, só cantava originais, só originais. Eu falava, caraca, esse é o meu. E a gente ficou muito amigo e aí... Arrastou. Arrastamos pro Toque. Foi quando a gente fez o primeiro CD, pela Cascatas, né? E a música bombou. Qual foi a primeira música? Qual a primeira música que vocês fizeram lá? E foi a sorte que foi uma música de minha autoria, assim, né? Que eu fiquei muito, muito realizado, né? É, pequena princesa, és a primavera, um anjo aí machuca inocente que nasceu pra mim. Sua pele macia é como magia, seu corpo ardente me faz delirar. Estou com saudade. Aê! Pega o tantão lá, vai. Inocente, do aconchego do meu jeito,
com seu jeito de amar. Estou com saudade do seu toque inocente, do aconchego do meu jeito, com seu jeito de amar. E para mim foi assim, eu não tenho explicação qual a sensação de você ter uma canção que você compôs tocada, tocada. Você vê uma coisa de louco. A Pequena Princesa, ela tocou no Brasil inteiro. E Eu Tenho um Alimenta Meu Sonho, né? Não tocou no Brasil inteiro. E todo mundo acha que essa música é a música mais... Sim. Não é. Não é. Quem conhece essa música é só São Paulo, Florianópolis, Porto Alegre, Minas. O Rio de Janeiro não conhece, Recife não conhece, Maceió, ninguém. Entendeu? Pode ser que agora estão começando a conhecer, porque o Pixote regravou ela por agora. O Arte Popular também regravou ela por agora. Entendeu? E Pequena Princesa é de minha autoria, do Calazans, do Montanha e do Billy SP. Eu falo isso porque eu sou compositor e eu tenho que sempre preservar, sim, valorizar. Naquela época o Billy também já... O que aconteceu? O Billy, quando eu cheguei no Taboão, eu estava conversando até com o Pezão. O Pezão falou uma coisa para mim que eu fui... Falei, pô, é verdade. Vamos dizer que se eu fosse o ministro da cultura, eu cheguei no Taboão e comecei a levar a cultura para a rapaziada. Então a rapaziada começou a colar em mim, porque eu vim de São Paulo, cara. Eu vim da música, né? Eu conhecia, sim, todos os artistas, eu cheguei. Então eu peguei e levei todo mundo para a mídia também. Não, podia ser uma perna, né? Falei, não quero falar com ninguém, mas não. Então o Billy ia na minha casa, né? Ele, aquele cara que eu quero aprender. Falei, pode vir, ele vinha, a gente escrevia, a gente fez bastante. Falei, tem essa. Eu fui passando. Você lembra da sua primeira? A minha primeira canção? Lembro. Acho que tocou na rádio. Pô, a primeira música já começou na rádio, tá ruim? Agora eu não sei se foi essa. É antiga, hein? De amor sofri, não resisti. Nossa! Sem ter você, meu bem querer. Mano do céu! O que fazer para obter o seu amor? Sem seu amor, não sei viver. Só sei viver se o meu viver com seu amor. Começou ruim, homem, de composição. Se meu amor fosse você. Se eu cantasse sem ter que chorar, seria um padecer de um poeta que se diz perdido no amor, um sorriso escondido na dor, uma frase escrita faltou. Quanto mais sentimentos tiver, ou quem sabe se a sorte vier, estarei ao seu lado, dizendo as frases de um refrão de amor. Sempre assim. Sempre assim, gravou. Pô, assim. Começou mal. Sabe quem cantava essa música? Não sei se você conhece. Era o Marquinho Cachorrão, violonista. Sempre assim. Grupo Sempre Assim. Sempre, assim. Sempre Assim era... Menina tão linda, não liga. É. Entendeu? Aí essa música... Comprei, sabe onde eu conheci essa música? No disco da Transcontinental. Isso. Comprei aí, esse vinil, mano. Aí que acontece. Ele foi o primeiro grupo a gravar a minha música. Mas eu não tinha uma... Eu achava normal ainda, eu era meio molecote. Eu não tive a mesma sensação que eu tive no Toque Divinal. É porque eu sou um compositor que eu faço porque eu gosto. Não é para mim ganhar uma grana, é meio diferenciado. Tem diferença, cada um tem o seu jeito. Eu não sou uma máquina de compor. Você falar, me faz uma música, eu não faço, eu não vou fazer. Agora, se você chegar em casa triste, aí eu falo, pô, ele tá sofrendo, aí eu faço. Sabe, eu consigo compor pelo sofrimento das pessoas. Se eu estiver sofrendo, não sai nem água. A minha segunda, eu acho que foi essa que foi a primeira, mas acho que tem uma música que eu fiz, o maior fundamento que existe na relação. Eu não sabia que essa música era dele, não. Ele abriu de uma vez o seu coração. Desavenças, ciúmes e brigas são coisas normais que abalam a nossa estrutura e nos tiram a paz. Para um amor florescer, o mais importante é ceder. Só assim novos tempos virão,
alegrando nosso viver. Sorria para o seu amor, na mente tenha ele só, e afirme simplesmente que amar é isso e muito mais. Sorria para o seu amor, na mente tenha ele só, e afirme simplesmente que amar é isso e muito Bora mais. Bora pro refrão! Ora que é, é o maior dos mistérios, é nosso caso mais sério, é a mais linda magia no mar de poesia e sedução. Pé de Moleque gravou. Essa música é de minha autoria e do Aldisson Bispo. Também foi naquela época que eu comecei. Começaram a gravar a música minha. Foi antes de Pequena Princesa. É muito louco, né? Mano, você é louco, peraí. Mas assim, você já começou compondo bomba, mano. Ah, mas a gente tem umas músicas ruins também, que não é. Vamos todo ver a ruim dele, vamos ver. Não. Ai, todo compositor que começa, tem que aprender na parte ruim, né? Já errei. Já acertei. E às vezes aquela música que é ruim pra mim não é ruim pra você. Então. Por isso que eu tô falando. É um bagulho meio louco, entendeu? Foi interessante, cara. Ô, velho, tem uma música do Toque de Vinal que eu. Cavalgada é tua? É minha do Pélix. É tudo? Salgadinho. Mano, é do Pélix, hein, mano? É, minha do Pélix Salgadinho. Mano, essa música eu falo sempre quando eu ouço, eu falo, mano, essa música. O Pezão tá aí, o Pezão. É o seguinte, eu sempre falo assim, ó. Essa música tinha que ser minha, mano. Sério? Não, sabe por quê? Eu sempre brinco, o Pelé, que é o seguinte. A música, quando é muito boa, eu falo assim, mano, essa música, eu tinha que ter feito essa música. Porque essa música é bonita demais, mano. Como é que foi? Eu quero saber como é que foi o processo de composição dessa música aí, pô. Pra falar dela, eu tenho que falar de três. Ah, não. Então, bora. Porque eu fui baixista do Catinguelê, né? Sério? Primeiro, segundo e terceiro disco, o baixista fui eu. Caramba. Entendeu? Na época, bem do começo, assim, o Catinguelê é um grupo que... Hoje, o pagode de mesa, eles faziam naquela época no Show Papo, cara. Só o Breno e Salgadinho no cavaquinho, os caras na percussão, e era um espetáculo. É o que hoje a gente se vê hoje, eles faziam naquela época. E aí tiveram... E eu era baixista do Biro do Cavaco, estourado com Jéssica, lembra? Sim. Eu era baixista do Biro. Eu era baixista do Biro. E o Salgadinho resolveu fazer uma... Como é que eu posso dizer? Vamos montar uma banda agora. Resolveu montar uma banda. Aí eles me viram tocar, o Salgadinho e o Woody me viram tocar no Centro Cultural, com o Biro, e me chamaram. Aí eu falei, eu vou. E eu, daí pra frente, eu fiquei... A construção do Catinguelê inteiro eu acompanhei desde o começo até o sucesso total. Eu saí pra montar o Toque de Vinal. Coisa de louco, né? Caramba, mano. Entendeu? Mas foi essa parada aí. E a gente vivia em Santo André, né, bicho? E Santo André é a área do Exalta Samba. E eu ficava na casa do Breno junto com o Pérex. O Pérex era inspetor de aluno na época ainda. Nossa! Muito louco. E aí, e a gente sentado na frente da casa dele, eu falei, mano, tô com uma inspiração aí, cara. Isso aí que ano? Ah! Escreve pra nós. Esse negócio de ano... acho que foi 90, né? O primeiro disco do Catinguelê. Primeiro disco, não. Meu Recado. Meu Recado. Disco Meu Recado. Eu não sei que ano que foi Meu Recado. Mas foi um ano depois, um ano antes, a gente compôs. Aí, como eu sempre... Aí estava eu e ele pensando na vida. Em frente à casa do Precão. Na casa dele. Lá no Camilópolis, né? Bairro. Aí eu falei assim, cara, tô com uma inspiração aí. Ele falou, vamos aí. Aí nós fizemos três músicas no mesmo dia. Ô, louco. A primeira foi... Quando eu me encontrar com você... Meu Deus do céu! Pra te dizer que só você me faz feliz. Hoje vai machucar, hein? Feliz. Me sinto perdido, enganado por alguém que me iludiu.
Se eu comparar a minha mágoa, será pouca toda água que há no mar. Já me esqueci que um dia fui feliz demais até pintar desilusão. Desilusão. É tão triste a vida de quem sofre por amar de corpo, alma e coração. Esse é o apelo de quem ama e declama o seu caminho pra não mais viver sozinho. Aí nós fizemos essa música em 20 minutos. Ô Max, inclusive essa foi uma das primeiras músicas que eu aprendi a tocar no cavaquinho, mano. Sério, é. Fizemos essa música em 20 minutos. Nossa. Aí foi quando a gente teve a ideia de cavalgada. Cavalgada. Nossa. Triste cavalgada. Mas como é que foi a cabeça dessa música? Como é que rolou? Porque, mano, a história dessa música é muito louca, velho. Mano, eu acho que assim, essa música ela é bem abstrata, né? Se você pensar bem, eu que fiz a música junto com o Pérez, que com o Salgadinho, eu não sei se eu estou falando de amor, eu não sei se eu estou falando da cavalgada, da madrugada, ainda ela ficou bem abstrata. E se eu falar para você assim, olha, eu sabia o que eu estava falando, eu não sabia o que eu estava falando, eu falei. Sério, mano? Entendeu? Eu falei, cavalgada, triste cavalgada, me amargurou no ferro, me escravizou no céu, já não tenho os pés no chão, eu e meu cavalo alado, tristes, lado a lado a cavalgar, longa caminhada pra se dar, eu tristonho, a você proponho, liberdade pra cruzar. Horizonte em frente ao mar, que conduz a cavalgada, madrugada minha ilha. Vou te morar agora, me encantar com seu passado, sem temer me revelar para o teu céu, sem teus medo em teus braços repousar. Ó, Salgadinho. Ó, cavalgada. A melodia e letra dele. Pela madrugada, já não posso mais me ver, me sentindo te perder. O amor não é prisão, quero o futuro em mim. Esse é o meu jeito de amar. Vou voltar a ter os pés no chão. Vamos eu, você e o luar, e o nosso cavalo a cavalgar, na cavalgar. Entendeu? A gente fez a primeira parte, passou pro Salgadinho. É aquela coisa, como o Catinguele fazia muito, bastante show, a gente fazia bastante show, eu já chegava, Salgadinho, olha isso aqui, o Salgadinho já, rup, vrau. Era uma coisa muito rápida, cara, era uma coisa muito legal. Que eu tinha essa facilidade de fazer uma música muito rápida. Mas vocês inspiravam isso, né? Sim, não era negócio. Sim. Era amor, né? Então, nossa, cara... Porque a gente fazia festa, terminava a música, a gente fazia festa. E tipo, mano, era um barato, tipo, era de ficar o dia inteiro, um mandando mensagem pro outro. Não é mandando mensagem pro outro, não, não, né? Porque, né? Calma, volta. Volta. Vou te ajudar. Mandando bip. Vou te ajudar. Não, ligava, bip, ligava, não. Era bip. Era bip? Ligava no orelhão e falava, fala pra ele que a música ficou linda. Aí tá, bip, pô. Aí escrevi, a música ficou linda. Aí era bip. Entendeu? Se falava um dia inteiro, mano. A gente vivia junto o dia inteiro, porque eu ia pra Cacame Lopes e ficava lá, dormia lá na casa do Pérex, do Breno. A gente ficava junto, saía de lá, ia fazer show. A gente vivia aquele... Sim, assim, né, mano? E era muito legal. Era de ônibus, cara. Olha, é muito louco isso, falar isso. Pô, a gente andava de ônibus, a gente era um americano, né? Um americano que tem esse costume de andar de ônibus, andar... não tinha ostentação. Sim. Então a música era mais pura, a vida era mais pura. Então a gente pegava... Não tinha tantas distrações não também, tinha, né? Né?
Quando começou a chegar aqueles ônibus de dois andares, eu acho que aí acabou. Não, acabou, é verdade. Porque o artista... Aquele ônibus vermelho do centro, né? O artista, os artistas, não, os particulares mesmo, os artistas chegavam com aqueles ônibus de dois andares. Ah, tá. Chegou, pá. Banda aí, tal. O só pra contrariar. Falo, ah, não, peraí, então nós vamos chegar com o maior. Chegava o sensação, pá! Aí começou o quê? A ostentação, aí acabou. Começou a vir os bagulhos sem fio? Ah, quem não tem não é famoso. É um bagulho, é louco. Mas eu acho que faz parte. Eu acho que sim, é um processo. Concorrência né? Gera concorrência. E é fruto, né, também? E é fruto. Aí nós estamos no show, aí o Nino chegou em mim, o Nino do Catinguele falou, Pelé, tô com uma ideia aqui, cara. Sabe que eu não sou compositor, cara. Mas eu queria que você me ajudasse. Eu falei, fala aí o que você está pensando. Ele falou, cara, me deu uma coisa, eu lembrei dessa frase assim. Acordei pensativo, lembrei de você. Ah. Cara, que coisa bonita. E eu... Mano, nossa. E eu ouvia muita coisa americana, né, cara? Eu ouvia, não. Eu ainda ouço, né? E tinha essa coisa de americano de fazer... ó. Falei, olha, que coisa linda, americano, né? Aí eu falei, nem sabia. Acordei pensativo, lembrei de você. Um amor como o nosso não dá pra esquecer. A saudade me invade fazendo chorar. E isso é tão ruim. Eu não sei viver assim, tão distante de você. Nos meus sonhos você é um mar de amor. Eu sou um barquinho nessa imensidão. De repente um naufrágio da desilusão. Você fugiu de mim, eu fiquei assim, tão distante de você. Moça, seu encanto me faz viver. Vou morrer de tanto, amar você. Eu sou todo seu de coração e um brando rio de paixão. Traz vida e paz ao seu olhar, amor. A luz da sua escuridão, eu sou todo seu de coração e um brando rio de paixão. Traz vida e paz ao seu olhar, amor. Acordei pensativo, lembrei de você. E essa música é sua e do Nino? Minha, do Nino, do Perkins e do Elden Celso. Por quê? O Nino chegou, Pelé, acordei pensativo, lembrei de você. Eu falei, legal, cheguei em Camilote, falei, Perkins, olha isso aqui. Aí fiz a melodia, acordei pensativo, lembrei de você. O Perkins já, um amor como o nosso. Nós paramos aí. Eu não sei viver, o meu sonho, você é um mar de amor. E eu sou o Nino. De repente, o naufrágio da desilusão. Você fugiu de mim e eu fiquei assim, tão distante de você. E sumiu. Falei, Perkins, ferrou. Não sai. Aí nós ligamos pro Helder, né, Helder? Aí o Helder disse, manda aí, mano. Ele veio com uma fita cassete, já tá pronto. Entregou a fita, moça, seu encanto me faz. Fez todinha essa parte, aí chorou. Falou, meu Deus! Por quê? Porque o Perkins, o Exalta, tava pra fazer, pra lançar o disco, né? Pra lançar. Aí eles chegaram, nessa nossa já tá. Aí falou, Pelé, você tem que agora com você, meu. Agora você tem que fazer mais umas músicas aí. Aí eu cheguei na... Cara, é muito legal falar isso, cara. Cheguei na casa do Pelé, estava o Perkins, o Pinha, o Brilhantina. Pelé, o Prateado mandou umas músicas aqui, a gente fechou o repertório, infelizmente. Eu falei, pô, legal, cara. Mas Encanto entrou. Eu falei, pô, tô feliz da vida. Aí o Pérez falou, Pelé, desencargo de consciência, canta as músicas que você ia mandar aí. Aí eu mandei, Levitar nas asas da primavera, sentir um toque de carinho, só pra machucar, o gosto bom da sua boca. Que coisa louca, me dá prazer. A mais singela melodia, eu faço em versos pra você.
fonte de inspiração da minha canção. És o meu viver, deixa, amor, me deixa, que eu quero ser seu bem querer. Então deixa, amor, me deixa amar você. Belezinho, vizinho SM. Cavalgada tava no meio, não? Não. Não? Não, Cavalgada já tava guardada. Já não liberou esse? Não. Tava guardado e eu falei assim, não, Cavalgada é o... Cavalgada é o xodó. É o xodó. Aí os caras, um eu pra cara do outro, ele falou assim, mano, tiraram a música do Plateado, colocaram essa. Aí o Pérez falou com aquela cara, né? Tem mais. Tem mais. Eu falei, ó, tem um pagodinho aí. Aí eu falei, vejo a lua. Eita. Iluminar a calçada por onde ela passa. E na rua, ela passa sorrindo pra fazer pirraça. No gingado do seu rebolar, no balanço do seu caminhar, eu idolatro a calçada que ela passar. Então foi uma coisa muito engraçada que eles tiveram que tirar música pra colocar as minhas, assim. Eu fiquei muito feliz, porque eu acho assim, a música tem que entrar pela música, não pela nossa, sim, amizade. Entendeu? E ele, um olhou pra cara do outro. Aí, pô, o Plateado não vai ficar triste, porque o que eles fizeram? Juntaram Vejo a Lua com a música do Plateado. Cadê Maria? Maria da Cruz. Na moral, fizeram um popurri. Pegaram a minha e juntaram com a deles. Mano, eu aí não viram, sabia disso, um mano. Essa música é minha, pra mim era uma música só, não, mano. Era um popurri. O Plateado tava no disco do Exalta. Cadê Maria? Certo. Maria da Cruz. Já tava essa música lá, os caras já iam gravar. Quando eu mandei Vejo a Lua, os caras falaram, mano, que loucura, vamos ir, mano. Entendeu? Isso pra mim foi, cara... Mano, mas aí, pior que, ó, era tanta coisa boa, que assim, mano, você, as músicas, não tem nem como mensurar, tipo, as músicas que você mandou, que ficou de fora, com o próprio repertório do Exalta... Você é doido? Mano, era tipo, tinha que ser um DVD duplo, mano. Não, porque é muita música boa, pô. Cara, mas tinha bastante, assim, bastante compositor... Pesado na minha época, era pior. Na minha época tinha Délcio. Putz, né, mano? Tinha Arlindo, Chiquinho, Claudinho de Oliveira, velho. Pelo amor de Deus, cara. Claudinho tava voando, né? Não, o Claudinho de Oliveira, assim, eu não entendo. Mano, essa frase aqui, ó. Entre a cruz e a espada estou. Sem amor não sei viver. Se fico com você, eu posso até sofrer. Se fico sem você, eu sofro muito mais. Isso aí naquela mano, época... Eu não sei se é dele essa aqui, ó, mas eu ouço até hoje. Enfim, o mau tempo já passou. É dele? Não sei, cara. Tá no primeiro do sueto? Então é dele. Estou... Não precisa nem falar. Se é o primeiro do sueto, então é dele. É dele. Quer dizer, o que acontece? Mano... Só que acontece, isso é hoje, cara. Se você cantar Entre a Cruz e a Espada, parece que o cara fez a música hoje. Sim. Só que ele fez essa música muito tempo atrás, cara. É o que eu falo do Leandro, cara. O Leandro, assim, ele é um gênio? É. Mas por que ele é um gênio? Essas músicas aí, né? Ele fez em 1900 e bolinha, bicho. Nossa. Mano. E a música é estourada até hoje. O quer Beca dizer, é sua também, não? Não. Não? O que ele fez? Ele fazia uma música pensando no ano 2000, cara. Não é possível. Fala, pô, caralho, ele é muito... Ele pensava na frente. Sempre na frente. Mas não chega a virar o rosto. Entendeu? Não tinha como você bater um cara desse. Sabe, ele inventou, né? Tudo se copia, nada se cria. Mas você adapta para um outro. Ele fez o sambanejo, né? Sim. Foi o primeiro. Não adianta, com todo respeito à música, eu tô falando a minha opinião. Pronto, na internet é complicado. A minha opinião. Se ele não tivesse feito Você É Meu Amor, ninguém ia saber que ninguém ia conseguir fazer a batida que todos fazem hoje. No sertanejo. Foi ele que criou. Mano. Entendeu? Não adianta falar. Entendeu? Ele juntou o Olodum com a bateria do Salgueiro. Fala, pô, como é que é isso? E pior que ele, naquela época, não tinha tanta tecnologia. Se você virava o pan do seu som, você ouvia só ele cantando com a bateria do Salgueiro. Se você virasse o pan pra cá, você ouvia só ele cantando com a bateria do Olodum. Naquela época não tinha metrônomo, cara. Era muito difícil. Ele,
ele tava na frente, cara. Tava adiante. Tava, né, meu? Entendeu? Então você fala, pô, o cara é um gênio, é um gênio. Eu acho que ele foi um gênio, porque tá louco, cara. Canta uma música que você acha do Leandro que... Hã? Que você fala assim, mano... Cara, agora você me pegou. Não, sabe por que você me pegou? Vou explicar que você me pegou. Hã? Porque... A gente parece... Não, se eu falar isso, não vai rolar. Mas a gente é um casal musical exemplar. É isso que fala, Pezão? A gente, pode ser. Pra não ficar... a gente é um... Não, tá, já tá vendo? Esse negócio tá tudo certo. Agora você piorou. Entendeu? A gente na... Todo musical, mundo na boa. Musicalmente... Não. Olha aí. Já meteu um... Tem mais moralismo. A gente junto, a gente viveu muita musicalidade junto. O nosso pensamento sempre foi igual, entendeu? Então a gente aprendeu junto, assim. Como é que você introduziu essa tua levada aí, mano? Eu tocava cavaquinho. E eu tenho um cara chamado Odair Menezes, faleceu já. Tinha um grupo chamado Só Pagode, que foi minha inspiração, cavaquinho. Eu olhava para ele, como eu tinha aquela facilidade de aprender, eu olhava para ele, já aprendia, já levava pro meu grupo e nós... Aí que acontece? Aí eu conheci o Faete, pai da Juliana, Faete. Uhum. E o Faete tocava de palheta. Eu falava, cara, pô, todo mundo, eu vejo lá, eu vou te contar, Camão, aquela coisa linda, vem os clássicos. Aí vem o Faete com palheta. Eu falava, poxa vida, cara. Mas eu preciso tocar violão, mas se eu tocar desse jeito, é o que eu te falei, vai ficar igual, mano. Falei, mano, não é possível, cara. Tem que dar um jeito. Falei, eu vou usar a levada que ele usa de palheta, vou ver o Jorge Ben e vou criar um jeito de bater. Foi quando... Olha que coisa... eu não tenho data pra mim. Foi quando eu montei o ponto de encontro, né? Quando montamos o ponto de encontro. No ponto de encontro também, é que eu não sei definir anos, mas... Mas o ponto de encontro foi depois? Não, não, por isso que eu tô falando. Ah. Eu não sei, é antes. É antes. Eu não sei definir anos, né? Mas rapaz, antes do toque de vinal, mano. Você é doido. É, porque a gente tocava... É antes do toque de vinal, bem antes do toque de vinal. Porque depois do toque de vinal... Aquela música lá. Na vida é preciso. Quem é? Essa música é do pessoal do Rio de Janeiro. Tem uma parte do Vinícius Cantuária. E eu não sei quem, Marquinhos PQD, essa canção. Canta um pedaço, porque o menino Adonai não viveu isso. Só pra ele entender que escuta é essa letra aí, mano. O interior de cada ser, em cada semblante uma visão, me traz a verdade ou não. Então pra que condenar? Beleza, já aviso, sempre havia razão, não lembro a letra, mas é essa. Mano, eu chorava ouvindo essa música aí. E o que aconteceu? Aí agora vai ter um curso prático de Pelezinho. Módulo 1. Módulo 1. Gostei. Módulo 1. Vem Jorge Ben. Vem Faete. Aí o Jorge Ben vem assim, ó. É isso que eu vou fazer, entendeu? E aí eu consegui juntar essa batida com essa aqui, que as pessoas usam muito, né? Pra fazer esse... Entendeu? Eu juntei as duas e criei um som parecido comigo. E você quebrou meu dedo na música do Refla. Aí, agora o mundo vai saber. Eu errei. É isso aí. Eu errei. Mano do céu. O que aconteceu? E assim, eu errei, deixa! O Leandro falou, deixa! Entendeu? Eu falei, não, Leandro, você... deixa! Porque foi um erro que a gente fez. Mas você matou vários violonistas aí. Entendeu? Não, por isso que eu matei, porque eu errei. Entendeu?
Porque não era, era pra fazer. Acordo pela noite, pego o violão e faço uma viagem em pensamento apenas pra me inspirar. Era pra fazer isso aqui, ó. Era pra fazer isso. Só que, sei lá o que fiz, eu fiz ele. Sabe? Aí eu falei, ó, e eu não refiz, já foi, entendeu? Se você ouvir, agora eu falando pra você, se você ouvir, você vai falar, pô, tá totalmente fora do tempo. Mas o problema não é eu ter feito fora do tempo, o problema é eu ter voltado. Por isso que, puta. É, você voltou. Eu não sei, hoje é aquela coisa, quando você faz, depois você ouve, você copia. Mas eu, foi um puro erro, assim, eu fiz, errei, o Leandro, vai, e eu continuei, de boa. Quando a gente parou, a gente, aí fomos lá e pular, a gente foi ouvir, falei, meu, nem sei como foi, mas foi. Porque o problema não é você eu ter saído fora do tempo, o problema é eu ter voltado e como se não tivesse acontecido nada. Teoricamente seria assim, né? Esse é o problema. É ter voltado. O problema de você fazer. Então, é uma coisa meio legal de se falar, entendeu? Revelou. É, dei sorte. Esse segredo ia. Não, é. Agora o Brasil vai saber. Ia pro túmulo. Hã? Ia pro túmulo. É. Ia. Entendeu? Caramba, pera, mas assim, mano. Hã? Essa. O melhor enredo da história? Essa tua batida aí, mano, ela foi. Já que é a hora da. É o podcast, que você é meu amigo, que eu tô aqui mais pela. Como eu posso dizer? Pelo respeito que eu tenho por você, porque todo mundo sabe que eu não sou de sair de casa, é muito difícil. Porque eu tenho medo do Covid e porque eu sou tiozinho. Eu sou meio diferenciado nessa parada. Em 2015, eu tive um AVC, cara. Tive um AVC assim que eu achei que acabou. Eu achei, assim, eu tinha, assim, já estava deitado no leito, metade do corpo sem movimentar. Falei, já era. A única coisa que eu lembrava, que eu falava, pelo menos não mexeu na minha mão direita. Eu ficava assim, eu sei que eu não vou tocar aqui, mas minha mão direita é minha mão direita ainda, porque se não tá dura, eu sei fazer. Entendeu? Ah, mas eu não sei tocar. Eu ia arrumar um cara que tocasse a mão esquerda e eu ia tocar junto comigo com a mão direita. Mas eu já tava pensando assim, mas Deus falou, não, eu só te dei esse firmamento para você parar com as loucuras, né? Bebia demais. Zoava demais, entendeu? Mas eu fiquei 3 meses já achando que não, Deus falou, meu, fica tranquilo. No entanto que eu não sinto minha mão esquerda. Caramba. Não sinto, assim, né? Eu sinto algumas partes, né? E não era pra mim estar tocando. Não tem explicação. Não era. Mas eu toco. Como é que foi, você meio que reaprender os movimentos? O que eu fiz, cara? Você fica com aquela bolinha? Eu fiquei mexendo com a bolinha e eu olhava pro instrumento. Quando eu pegava o cavaquinho que a mão fazia assim, eu chorava e falava, não quero pegar mais. E mexendo com a bolinha, andando normal, a boca voltando normal, tá tudo normal, e mexendo com a bolinha, aí eu pegava e conseguia fazer o dó. Pra mim não falava, deixa pra lá. Sempre isso. Aí eu conseguia fazer o dó, mais um acorde. Também não tocava mais. Foi quando eu comecei a fazer os acordes, aí eu comecei a ficar mais feliz. Esse entusiasmo, acho que eu teve, que eu comecei a fazer o acorde, foi voltando. Entendeu? Foi voltando. É muito louco, cara. Se eu olho pro acorde, não sai. Se eu não olho, sai. Então eu já me acostumei. Caramba. Entendeu? Eu tenho que pensar qual acorde que, se eu olhar, ele não sai. Entendeu? E eu aprendi a lidar com isso, porque Deus falou, meu, eu tô tocando, cara. Então não importa do jeito que eu tenho que fazer. Saiu o som. É, fiquei muito feliz. E qual que foi o auge do grupo, de grupo, assim? Você fala, mano, eu vivi o auge. O auge de música, de tudo, de grana, de tudo, mano. Foi o Refla. Foi o Refla? Eu acho que foi o Refla. Apesar que, assim, o toque de vinal, com o mundo vai saber, também foi um. Né, Pesão? O toque de vinil, como o mundo vai saber, foi um negócio de louco. Fenômeno. Né? Eu lembro que a gente tocou para mais de 200 mil pessoas lá no Parque do Carmo, mano.
A gente abriu o show da Xuxa, mano. Nossa. Eu lembro de vocês no show da Xuxa. É, então. A gente abriu o show dela lá no... Pô, só quem vai abrir? O Toque Divinal. Falei, que isso, cara? Foi o auge da música, acredito que seja o Toque Divinal. Porque é isso que eu falo. O Refla foi um estouro. Foi São Paulo, Florianópolis, Porto Alegre, Minas. Entendeu? Rio de Janeiro, não. Recife, não. É porque eu lembro que eu fui gravar um programa. A gente chegou há uns tempos aí voltar o Toque Divinal, né? 2014, a gente tentou voltar. Ah, você que tirou a foto, cara. Do Refla? Não, era o Toque Divinal. Era o Toque Divinal? Era Toque Divinal. Pode crer. Depois virou Refla. A gente chegamos a... Olha que coisa de louco. Fizemos um programa chamado... aquele gordão com todo respeito, né? Agora o negócio tá complicado. Não, entendeu? O que eu falo é, eu sou meio antigo. O programa do Leão? Leão, eu peço desculpas a vocês, entendeu? Porque a gente tá aprendendo a se adaptar. Certo. Eu tenho o maior respeito por todo ser humano, não tenho isso. É que é a força do hábito antigo que eu já tô me livrando disso. O Leão. Aí a gente tá gravando o Leão, de repente tinha um cara lá que era do BBB, o Portuga. Rafael Portuga, é isso? Não, é Portuga, BBB, era Portuga, né? Portuga, português. Aí ele falou, rapaz, ele foi bem assim, não esqueço, rapaz, que grupo você é? Eu falei, pô, Toque Divinal. Toque Divinal! Toque Divinal! Eu falei, é! Rapaz! Amor! Bate pra uma balança, a bundinha. Rapaz, eu cantava isso todo dia. Quer dizer, a gente não sabia. Nossa. Que a gente tava estourado na época em Recife. Rapaz, essa música foi uma explosão. Todo mundo cantava nas praias. E a gente não sabia. Pra você entender. Caramba. Entendeu? Então, eu acho que o Toque Divinal, em parte de sucesso nacional, foi maior que o Refla, porque o Refla, ele só estourou em São Paulo e Grande São Paulo, que é Araraquara e tal. Mas, se eu falar pra você, eu não fui pro Rio com o Refla, não fui pra Recife, não fui pra lugar nenhum com o Refla. A gente foi estourado mesmo aqui em São Paulo. Eu lembro que na época eu não entendia, mano. Quando eu pegava os vinil, o Refla já era CD, né? O Refla já era CD. Já a transição, né? Toque Divinal, CD. Toque Divinal também era CD. CD, né? Quando eu pegava o CD, e aí eu via alguns outros conhecidos, e aí na transição eu não via. Aí eu ficava imaginando, pô, acho que o cara morreu. Não. O cara, não, assim, na minha cabeça. Você tá falando do Refla ou do Toque Divinal? Não, qualquer grupo que eu pegasse, porque eu via depois que mudava algum integrante, eu falava, mano, esse cara deve ter morrido. É porque o Toque Divinal foi assim, ó. Matou meio mundo. O Toque Divinal foi assim. A gente teve uma discussão junto com o Mário, que era o dono do nome. Ele saiu e levou o nome embora. Aí nós ficamos assim, ó. Toque Divinal, que não pode usar o nome do Toque Divinal. E o que a gente vai fazer? Fui na casa do Leandro, falei, Leandro, acabou o grupo. Ele falou, então vamos montar outro. Começamos, só tiramos o Mário. Ficou todo mundo, Dinei, Luiz, ficou todo mundo. Depois eles saíram, mas ficou todo mundo. Gravamos, né? Já tava... Isso naquela época era muito louco. Já tinha as músicas, essa, aqui já cantei essa, vamos. Entramos no estúdio, gravamos. E agora? Vai chamar o quê? O primeiro nome do... Gente, não esquece de assistir lá no canal do... Eu tô falando aqui com o meu pessoal. Não esquece de ir no YouTube. Da ponte pra cá, já. Da ponte pra cá. Só ligar lá que eu tô lá, o vivaço. Manda as perguntas lá. Manda as perguntas lá que a gente responde. Aí o Leandro falou assim, cara, já sei. Vai chamar B&B. Chamar o quê? B&B. Eu falei, Leandro, que isso? Borboletas em Bando. Ô, louco! A música do Djavan, sabe? Sei. Amanhã me socorreu. É. Amanhã me socorreu com folhas de ar. Aí nós, um olhou pra cara do outro, né? Nós pensamos assim, cara, tem que parar no nome do sucesso, né, mano? Biquíni Cavadão, lá, vamos nessa aí, cara. O pessoal começou a tirar sarro de uma tal maneira que nós falamos, acho que não vai rolar não, Leandro. Isso já no estúdio, ainda no estúdio. Nem saiu dali. É, isso não vai rolar não, hein, Leandro? Vai ser meio complicado. E o Leandro, ele é apaixonado pelo Michael Jackson, né? E antes do Leandro tocar, ele tinha um grupo de dança. Aí ele falou, peraí que eu vou ligar pra um amigo meu. Falei, Marcelo, meu, fiz um grupo aqui, cara, eu queria colocar o nome daquele nosso
grupo lá, eu posso usar? Ele falou, pode. Ele falou, então tá, refla. Eu falei, o quê? Falei, o quê, Leandro? Ele falou, refla, olha. Nós, não, todo tá. Nós, puta, mano, o pessoal tá rindo da gente. Mas o que significava refla, mano? Refla é o seguinte, não tem nome, era o nome do grupo de dança do Leandro. Eu que fiz uma coisa que eu coloquei, quer dizer, refletir, encontrando forças, lutando a todo tempo. Louco. Isso eu fiz bem depois. Mas depois que a música começou a tocar, estourou, aí o rap é a melhor coisa do mundo. É muito louco. E virou referência de todo mundo atrás de um nome. É parecido, né, cara? E eu parece que eu viajei. Eu tô muito feliz por você ter me convidado, porque eu precisava fazer essa reflexão da minha vida musical, que não é que eu não me preocupo, assim, eu vivi, né, cara? Então, sim, eu acho que quem é feliz foi quem viveu. Então, mas eu fico muito feliz em poder passar para as pessoas. E é o registro, né? É o registro. Por isso que é muito importante. Legal. E eu não tenho... Eu tenho uma felicidade imensa de falar. Teve até um rapaz que mandou, né, no YouTube, que falou assim, pô, eu vi várias histórias do Pelé, mas essas aí eu não sabia. Ah, é? É. É porque assim, ninguém sabe. Entendeu? Que nem hoje. Hoje eu sou diretor artístico, diretor musical do Águia de Ouro. Ganhei o carnaval. Né? Você fala, poxa, o Pelé é diretor musical do Águia de Ouro. Sou. Mas eu tô no Águia de Ouro desde 1989. Caramba. Entendeu? O cargo de diretor musical. Eu recebi há uns 5 anos pra cá, mas eu sempre fui do Águia. Eu tenho uns 8 sambas que são meus na escola, entendeu? Muito orgulho e muito triste porque nós ganhamos carnaval e não fizemos festa nenhuma, porque começou a pandemia e acabou tudo. Quando a gente voltar, a gente vai fazer, né, a festa da minha Águia de Ouro. Porque eu acho que Não tem preço você ganhar um carnaval. Sim. Mas, assim, porque eu trabalho há muito tempo, a gente está há muito tempo trabalhando, lutando, crescendo, né, trabalhando, crescendo. E a gente chegar onde a gente chegou foi muito gratificante. Então não teve festa, mas vai ter, gente. Pode ficar tranquilo. Teve alguma música ou alguma história assim, de alguma música que você ficou de fora ou você quase entrou? Cara, não teve. Não? Não teve. Teve aquela coisa daquela música que eu queria ter feito, né? Que nem eu na cavalgada. Música, tem essa música aqui, essa música do Arlindo Cruz aqui, ó. Ó. Que o meu recado seja, nossa, um segredo revelado. Que meus santos me protejam dessa dor aqui do lado, como quem já foi amado. Eu fiquei no hora veja, mesmo assim abandonado, meio entregue de bandeja, e num gole de saudade, eu beijei a sua boca. Amo de verdade essa paixão tão louca. A saudade traz você, a saudade me levou por caminhos que não sei. Por carinho sem amor, é. Tanto tempo eu fiquei esperando seu amor, nunca mais eu me encontrei. Tô perdido nessa dor. Essa eu queria ter. Mano, vocês matavam nós, porque não saía isso na Ginga Brasil, nunca. Mano. Não sai. E pra tirar isso aí. É, cara. Assim, mano, era um sofrimento, irmão. Eu tenho. Olha que samba que eu fiz aqui, cara, que eu adoro. É. Amigo, estou sofrendo. Essa música aí. Não sei como explicar a sensação de estar sem namorada, não ir pra madrugada, perder as estribeiras. Quase na beira de um choque vim te procurar, querendo ajuda, resolver esse problema, dilema. Me dê
a sugestão, mas por favor, amigo, não me deixe na mão. Eu posso lhe ajudar, tentar te entender, mas logo vou dizer alto pra caralho. Sofro do mesmo mal, também não estou legal. Perdi meu grande amor, é, perdi meu grande amor. Mas vou tentar me erguer, me alio a você pra suprir esse mal, viver em alto astral faz bem ao nosso amor, é, o nosso amor é isso, o nosso amor é assim, viver sem compromisso e amar até o fim. Quer dizer, eu quero dizer, e essa música é sua aí? É minha do Billy. Sua é do Billy? É, minha do Billy. Como é que foi essa música aí, mano? Porque essa música foi a primeira música que eu ouvi que eram dois caras trocando ideia. Depois veio parceiro e tal, né? Amigo. O papo foi mais ou menos isso. Fomos fazer uma música pra cantar em dois. Dois caras, um cantando pro outro. Entendeu? E foi bem essa... Nós começamos... Não tinha muito... vamos fazer, não, vamos sair cantando, amigo. Estou sofrendo. Ah, Me do Billy. É. Luz. Entendeu? Mesma coisa. O Mi foi lá em casa, lá. Conhece? Não, essa eu não conheço. Quem vai cantar comigo agora? Ela se foi, estou sozinho, precisando de ajuda, precisando de carinho. Peço a alguém que me dê um padecer. Estou perdido e não sei o que fazer. Estou perdido e não sei o que fazer. Meu amigo, cantando estou, ó meu amigo, pra te livrar desse sufoco. Eu sei que ela foi embora, teu sentimento ainda é pouco. Ah, se soubesse o quanto eu sofri, não me diria nem lamentaria assim. Pois Deus ainda há de amenizar a dor, pois o sofrimento não é vencedor, e ainda há de encontrar a luz e a verdadeira paz que nos conduz. É sua do Mi? Mi do Mi. Mi, um abraço aí, meu irmão. Mi, amém. Mi, amém. Mano. É mesmo? Você queria entrar nessa música aí? Tomou uma assombrada, Bezão? Tá vendo? Tá vendo aí? Você falou que não tinha? Não deixou colocar nenhuma vírgula? Não. Era o Tony. Caraca. Mano, que música. E essa música quem gravou? A quem gravou foi o Dinei e o Beto Sorriso. Há muito tempo atrás, no disco do Dinei. E eu tenho uma parecida também agora. Quem gravou agora foi o Henrique Santos, né? Henrique Santos. E o Márcio Arte. Gravaram agora uma música que pra cantar que é bonita, cara. É? Acho que você conhece. É. O primeiro cantor vem. Tô sem palavras, por favor, entenda. Não sei por que está sumindo a minha voz. Tô sem ar. E olhe só esse suor em minhas mãos, um cara frio que bate forte o coração. E eu te olhando e tentando lhe falar amor. Estou sentindo, mas não sei me retratar. Tive uma ideia, mas não sei se vai rolar. Trouxe um amigo que cantando vai tentar te explicar. Aí vem o amigo, né? Ei,
ele quer dizer que te ama, que não vive mais sem você, sem você, sem você. Tudo que eu vou cantar foi ele quem escreveu. Estou feliz por lhe ajudar, pois ele é um grande amigo meu. Se o amor nele nasceu, foi bom ver esse momento, pois sei que ele está aqui pra te pedir em casamento. Acabou de sair aí, já tá nas plataformas digitais. O Pedido, Henrique Santos e Márcio Arce. Mano do céu, tem alguma... Ó, e o disco, pera, como que foi esse processo do disco solo? Foi qual a transição? A transição foi o seguinte, a gente fez um CD juntamente com o Leandro. Você fez parte do Arte? Eu sempre tenho essa dúvida. Fiz, você fez, né? 2005. 2005 o Leandro saiu, eu entrei no lugar dele. Tive a sorte de produzir uma música, que é a música que entrou na novela, belíssima, né? Qual foi? Pode me chamar de louco, que até acho que foi eu que produzi esse CD. Ela? Não, essa música é do Germano Matias. Entendeu? Mas eu fiz o arranjo, fiz a... Tudo bem, eu sei que eu sou bonito, mas não precisa... Eu fiz o arranjo, fiz essa coisa toda, e a música entrou. Pezão, Deus abençoe. Entendeu? Mas aí o que aconteceu? Eu fiquei de 2005 até 2007, porque em 2005 minha mãe faleceu, me deu uma... Quebrou um pouco minhas pernas, assim. Mas eu segui. Mas aí eu peguei e saí. Você, e tem música sua lá? Não, tem. Alto pra caramba. Vamos lá, menor. Toda vida procurei um amor assim sincero. Tanto tempo eu esperei, agora que encontrei, eu quero. Tinha também. É. A mulher, ela dominou geral. Oh, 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 oh. Rapaziada, tá passando mal. Ah, ah, ah. Não adianta querer reprimir. Oh, oh, oh. A mulher, ela é que manda aqui, entendeu? E foi natural esse processo do Leandro sair, você entrar no lugar? Porque vocês eram muito amigos. É que acontece. Era uma quadrilha boa. É uma quadrilha boa. A gente falou, ó, o Leandro falou, peraí, vou sair. Só que foi um ano antes. Eu vou sair, o ano que vem está pronto. Falei, vamos nessa. E tá tudo certo. E a gente sempre pensava junto, fazia as ideias juntos. Entendeu? Só que eu dei a sorte de colocar a música na novela. Entendeu? Caramba, mano. E foi bem, porque a música tocou demais. Eu lembro que tinha um programa da Angélica. Angélica, como é que fala? Gostou da música pra caramba? Ela, o que ela fazia? A Angélica passava todo programa que ela passava... Ela tocava música. Tocava música. Caramba, mano. E aí de 2005 a 2007, aí aconteceu o lance com sua mãe, né? Que você ficou parado. Em 2005 minha mãe faleceu, eu continuei no Arte Popular, mas eu não aguentei não. Sinceramente, eu não aguentei não. E aí você deu uma parada. Não, eu não parei. Eu não só parou? Eu saí da responsabilidade de ser artista, né? Entendi. Eu falei, eu tava meio... No entanto que depois eu parei de ser artista, mas aí eu... Continuei fazendo show com eles, né? Contratado, na banda, né? Entendeu? Foi uma história triste, mas faz parte da... Uma perca faz parte. Eu perdi meu pai agora em 2018. Também foi muito... Outro baque aí, sim. Mas faz parte da música. E foi de percas em percas, de pandemias também, que a gente percebeu, eu, o Tony Paz e o Gil Paz, nós somos irmãos, né? Que família, hein, mano? Essa agora família a gente percebeu. É... E a gente percebeu que a gente nunca tocou junto, cara. Olha que coisa de louco. Nós três, a gente nunca sentou pra tocar junto. A gente foi tocar junto agora na pandemia. E como é que foi? Como é que era a família aí, mano? Porque o Gil, eu conheci... De todos, o Gil foi o último que eu conheci, né? Uhum. Parceirão, alô, Gil. Um abraço. O Tony, eu já via... Quando eu tocava, na época, eu vi o Tony. Pra referência como percussionista, né? E você já com toda a bagagem. Como é que era vocês, mano, em casa? Não, porque acontece. Sempre você tem alguém pra você se inspirar. Como eu era mais...
eu sou o mais velho de todos os irmãos, eles viveram vendo o que eu fazia, né? Aí seguindo... O Tony fez o quê? O que eu fazia de errado, ele fazia de certo. Eu enchia a cara de cachaça, ele não bebia. Aquele exemplo. Então, ele pegou eles pegaram as coisas boas que eu fazia e levaram para a música. E o Tony era parecido comigo quando eu comecei. Eu era percussionista, eu amava tocar percussão. E o Tony é percussionista e ama tocar percussão e toca um pouquinho de harmonia, mas ele fala, não, eu sou percussionista. O Gil já foi mais pro lado de eu quero cantar, entendeu? E deu certo. E eu tenho uma coisa comigo que eles também têm com ele. Eu vou por mim, não porque eu sou irmão dele. Sim. Entendeu? Posso que assim, eu sei que ser irmão dele pode me ajudar, mas eu vou por mim. Eu tenho o talento que eles têm é por eles, não é por mim. É eles que conseguiram chegar onde chegou. Entendeu? O Tony, assim, o Tony era hold do toque de vinil. Aí o cara do Tantan faltou, eu falei, pega aí. Ele, bah! Dali pra frente, ele até hoje ele fala, dali, quando eu comecei a tocar, eu descobri o que eu queria. Cara, que entendeu? Louco, mano. E o Gil sempre foi, sabe, sempre, era muito engraçado. Eu falava, chegou o irmão do Pelezinho, ele ficava bravo. Não gostava, não. Eu chamava ele de irmão do Pelezinho e ficava bravo. Eu sou o Gil. Eu acho interessante isso. Eu acho que o artista tem que ser artista por ele, não porque... Tem uma identidade, né? Entendeu? E aí agora, né, nessa pandemia que a gente percebeu que a gente nunca cantou junto, os três, né? A gente fez essa live por fazer. Foi muito legal, que deu umas 4 mil pessoas assistiram assim. Pra mim, pra nós foi maravilhoso. As pessoas estão pedindo mais, né? E a gente está elaborando, né, como eu estava falando para vocês, tá tudo, uhum. As pessoas estão contribuindo, né, para a nossa live, para a gente fazer. DVDzinho, né? Eles estão mandando grana lá no Pix. Né? Tem uma rifa que a gente também está... Tem um boné da Família Paz agora, uma xícara bonita igual essa aqui, maravilhosa. Assim, oh. Entendeu? Que a gente também está fazendo lá. É só ir lá nas redes sociais, Pelezinho Paz... Eu vi uma live que vocês fizeram recentemente, vocês três juntos. É, porque as pessoas estão cobrando bastante que a gente quer, mas hoje não é como antes, né? Como antes, para arrumar um patrocínio era mais fácil, né? Hoje é muito difícil, cara. É muito difícil. Você fala, pô, mas não é difícil para a pessoa ajudar? Não, é que está muito difícil a crise para as pessoas, né? Entendeu? Sim. Por isso que a gente fez, eu fiz essa coisa do Pix. Porque o Pix, mano, você pode, vai doando, a gente já está chegando num recurso legal e a gente, devagar, a gente vai fazer. Então a gente fala, pode ser que seja amanhã, pode ser que seja no final do ano, mas a gente vai fazer, porque o repertório que era o mais difícil já está fechado. A gente já fechou essas 30 músicas, entendeu? Tem música sua com os meninos? Com meus irmãos? É? Tenho a música com o Gil, que é... Mais uma vez vou me encontrar com a madrugada. Ouvi a lua me pedir pra te esquecer. Ouvi destrezos das estrelas que me falam. Não dê valor a quem não dá para você. Eu vou cruzar outros caminhos. Tenho tanto amor pra dar. Não posso mais viver sozinho. Eu vou tentar recomeçar. Se eu cantar pra todo mundo, você vai ter que me ouvir. Essa canção é despedida. O nosso amor chegou ao fim. Não posso mais pra mim. Já chega. Quem gravou isso foi o Arte Popular. Sim. No CD, no Pagode. Termina do Gil. Caramba. Entendeu? Nesse disco de 2011 seu, todas as músicas são suas ou não? Não, não. O que acontece? Eu fui pegando de um, de outro, fui gravando. É que tinha música que já estava pronta, que eu coloquei junto. Tinha música que o Refla não saiu no CD do Refla, que eu coloquei junto, que nem o Ursinho de Pelúcia. Sim. Eu vi essas músicas que não saíram. Entendeu? Era um discão, hein, mano? Então, eu tenho esse disco, até hoje eu tenho esse disco. E aí o que, que eu fiz? Não tinha verba pra gravar. Uhum. A única música que eu gravei em estúdio foi Cavalgada, que eu fiz uma roupagem nova, e Cabelo Crespo, que é do Ademir Fogaça. É do Ademir? Eu jurava que essa música era. Não, eu meu piro nessa música, mano. Essa música não tem como eu não gravar ela na nossa. Uhum. No nosso, eu falo DVD que eu sou tiozinho.
no nosso DVD. Não tem como gravar porque eu acho maravilhosa essa música do Ademir. Toca um trecho dela aí. O Ademir. Você conhece essa aí, Max? Acho que o Max não manja. Diga o que você tem quanto o meu cabelo crespo. Já fiz de tudo pra ficar bonito e você fica criticando. Já alisei, queimei minha cabeça toda, o meu cabelo tá caindo, mas você vem pesar na minha. Vê se pode uma coisa dessa. Vê se pode uma coisa dessa. Pode parar, pode parar, pode parar. Pode parar, pode parar, pode parar. Na palma, na palma, na palma, na palma da mão. Levanta da cadeira, quem não sabe dançar vai aprender. Vai aprender. Na palma, na palma, na palma, na palma da mão. Levanta da cadeira, quem não sabe dançar vai aprender. Vai aprender. Essa, aquela que eu tava cantando ali, é de quem que é? É. Mas chamar é muito essa é mais... Minha. É sua? É. Nossa. Entendeu? Eu te quero de verdade, né? Quero de verdade. Demais, chamar foi muito mais, viu? Não tem explicação, não. Conviver com essa saudade, ver se volta. Pois o amor pro mundo é pouco. Estou ficando louco. Sem você tudo é tão triste. Vem pra cá me beijar. Eu sou teu amor. Vem pra ser bem feliz como nunca foi, meu amor. Hoje o dia está sem cor. Vem pra ser a minha paz. Não consigo mais me retratar, meu amor. Vê se volta pra ficar. O meu peito é o seu lugar. És a luz que traz a festa pro meu lar. Tô morrendo de saudades. Vem me amar. Eu te quero de verdade, meu amor. Legal. Meio do Billy também. Tudo Billy? É. Você acredita, mano, que essa música, esse disco, essa sonoridade que você trouxe foi uma parada que pra mim, na época, eu falei assim, eu tocava muita roda de samba e tal. Sim. E aí foi determinante pra eu querer, eu falava assim, mano, eu quero tocar isso. É. E aí, o único cara, os únicos caras que tocavam, que era o próximo... Era o Samba Esquema Novo. Sim, é. E aí eu acabei tocando lá, cara. Sério? Acabei. Toquei com o Ébano. Toquei o Ébano, Lira, Renan. Sim. E aí, cara, eu amava aquela batida, mano. É, né? Porque no seu disco tava cheio de timbal, mano. É porque que eu via muito música americana, como sempre falar. E essa batida, até hoje, ela me incomoda musicalmente, mas pro lado bom, que é a tal de Bidins, né? Bidins é assim, né? Tem, tum, tum, tem. Então você me coma tu, fala, por que não? Entendeu? Então essa junção sempre me fascinou, entendeu? No entanto, que alimenta meu sonho, ela não é samba funk. É muito. É um bagulho. É, a junção de música é isso. Porque ela. A bateria tá tocando axé. A bateria tá. Aí você põe o timbal. Tac, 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 conga. Só que não é um samba funk. Ela é um axé. Caramba. Com pandeiro e surdo. Entendeu? Então é. Você fala, pô, mas aí o baixo fica. Quer dizer, isso faz com que. Todo mundo acha que ela é um swing. Não é swing. Todo mundo acha que ela é um samba funk. Não é. Ah, eu achava que era swing. É um axé. Caramba, mano. Agora eu falando pra você, agora você vai entender. Sim. Porque ela tá. Venha, ticatum, tacatum, tacatum, catacum, tacatum, pacatum, pacatum,
catacu, tacacu. É axé, entendeu? É muito eu lembro daquele DVD lá do Arte. Arte Popular e Amigos. É, que daí, depois nos... Mano, aquele DVD, mano, é. Que daí foi ali que eu vi... O Samba Esquema Novo, né? E não só o Samba Esquema Novo, pô, Luance. Eu trabalhei demais, cara. Eu fui produzir todos aqueles... Quando o Leandro tava cuidando lá do Arte Popular, eu teve que trabalhar com todos os artistas lá. Foi ali que a gente lançou Turma do Pagode, né? Turma do Pagode, Luance. Mano, o Luance, quando eu vi o Meteorologia, cara, eu falei, mano, que é isso? Não existe, mano? Né? Não existe. Não existe. Nossa. O Pezão foi embora, o Pezão tava lá Não, tava, tá, foi, mano, muito legal, cara. Mano, ali, aí quando eu vi também o Samba Esquema Novo, mas tu era viu... doido. Maria, mas era doido. Não, então, eu falei assim, mano, que assim, é isso? Os caras com a calça... A gente teve o prazer de fazer um show só na Brother. Um show que a gente fez na Brother, que foi um sucesso de bilheteria, foi um show que quem viveu sabe que tem esse registro, que foi um som. O diretor que ia cuidar da nossa parada faleceu. Por isso que ele não firmou. Tava tudo certo pra gente entrar na Warner, a gente ia detonar porque a gente era meio louco e a gente era o que o mercado tava querendo. Nesse DVD aí você tava como diretor musical? Do Arte Popular, sim. Eu produzi os amigos e o Leandro produziu, arranjou. Caraca, trabalhei, viu, velho? Nossa, mas valeu a pena. Não, mano, ali foi uma aula. Foi um som, entendeu? Foi um ensaio pra caramba. Aquele mas eu sofri mais. E o da MTV foi o marco. Eu sofri mais o da MTV. Foi 45 ensaios, assim, todo dia. Nossa. É porque o Leandro ele não gosta muito de você usar papel, né? Tem que decorar. Eu também acho. Você ficar lendo lá ali. Então a gente ensaiou muito. Mas valeu a pena porque eu fiz um arranjo que os... Não posso falar que copiaram, que é aquele... Aí o Zeca gravou ela de novo e o Rio Hora colocou. Você criou esse arranjo aí, mano? Que louco, eu não sabia não, mano. Esse disco eu criei dois. Criei esse e que esse também é. Menina do anel. Você é louco. De lua estrela. Manhã disso. Então eu criei dois assim. Eu achei, fiquei muito feliz. Foi um aprendizado, um estudo. Primeiro grupo a tocar no Teatro Municipal de Samba. Entendeu? Era popular. MTV também abraçou. Abraçou. O que quebrou? Por que, que o Arte Popular não foi assim das galáxias naquela época? É porque quando a gente lançou o VHS, saiu o DVD. Saiu o DVD. Quebrou, né, todas as vendas, quebrou tudo. Acabou com tudo. Se a gente soubesse 3 meses antes, a gente tinha lançado em DVD, aí ninguém ia pegar. Caramba. Foi isso que aconteceu. Não foi por falta de mídia, por falta de nada. Foi porque o VHF já tinha ido para né? Casa do caramba. Entendeu? É, na verdade eu conheço e em DVD. Não tem como se converter. Naquela época não tinha como se converter do VHS para o DVD. Sim. É, eu tinha todo um... Aí, não sei quantos fita cassete jogado no lixo. Nossa, vendeu, mano. Vendeu, mas não vendeu. Se tivesse esperado um ano para sair, aí ninguém pegava. É, porque eu já conheci, eu já comprei, tanto que eu falei DVD, né? Eu já conheci em DVD isso daí. É, que agora tem na internet, né? Agora tá mais fácil, mas lance de som, mixagem, tem todo um processo diferenciado, mas que tinha que acontecer, né? Tinha que acontecer, mas só o prazer de ter feito essa parada, tocado com o Jorge bem, né, cara? Nossa. Nem me fala, quase morri. O Leandro falou assim, Pené, Jorge Ben aceitou. Eu falei, oi? Como? Mano, eu falei, quê? Na hora que ele entrou lá, mano, eu não sabia, eu fiquei meia hora no ensaio, fiquei meia hora pensando na minha vida, não tá aquela chorada, né? Entendeu? Ele é um cara, muita gente boa demais, entendeu? E a batida dele, o Pelé, quer contar? Não, a batida dele não tem jeito. Como é que você descobriu a batida? Eu descobri uma coisa que... Afinação. Afinação, é. Afinação só eu sei. O Leandro ainda fez um vídeo caguetando, né? Eu gravei, mas caguetando, mas não explicamos como é que é. Eu quase chorei. Meu filho estava junto, meu filho. Meu filho tem um filho que é músico também, né? 16 anos.
Aí eu falei, filho, olha o que eu descobri. Na hora que eu bati, ficou igualzinho o disco, eu chorava. Eu falava, meu Nossa. Deus, como é que eu não tinha pensado nisso antes? Entendeu? E eu vou usar na gravação da nossa parada, eu vou usar a afinação dele e vou tocar um violão com a minha afinação. Que eu vou fazer tem algumas músicas que eu vou regravar, que vai ter essa afinação também. Entendeu? Caramba, Fernando, mano, eu tô... Tipo assim, muita coisa que eu não sabia que era seu mesmo, assim, tipo... Eu sabia da grandeza de você como compositor, mas... Essa proporção aí, né? Essa proporção de muita música boa, tem, mano. Tem bastante, assim, eu tenho essa felicidade. Tem alguma música que você falou assim, que você apostava que tinha que entrar e não entrou em algum... Você fala assim, mano, essa música, como que essa música ficou de fora? Ah, tem uma música que eu acredito nela até hoje, que eu vou gravar ela pra um tom mais legal. Eu vou gravar ela agora com a Família Paz. Algumas pessoas conhecem, outras não. Então acho que ela merece um... Eu não vou negar que estou apaixonado por você. Quando eu te vejo, bate forte o coração. Não dá pra esconder que meu sentimento é verdadeiro. Você é minha paixão. Ah, meu amor, nesse vazio eu não posso ficar. Quero uma chance pra te conquistar. Meu compromisso é te namorar. A solidão tira partido do meu sentimento, pois te preciso a todo momento. Conto com você, não me deixe na mão. A vontade de te ver é tão constante, que eu já não consigo disfarçar essa dor. Ah, meu amor, nesse vazio eu não posso ficar. Quero uma chance pra te conquistar. Meu compromisso é te namorar. A solidão tira partido do meu sentimento, pois te preciso a todo momento. Conto com você, não me deixe na mão. Então teoricamente, mano, pra você que conhece, Caluana. Você conhece, Caluana. Pra você que conhece ela, é legal, mas é uma música inédita. Caramba, que eu vou regravar ela agora. Nossa, essa música nova deles. Entendeu, cara? Porque mas eu falei de uma que não entrou. Essa tocou pra caramba. Não, tocou pra caramba pouco. Não foi? Não sim, foi um, sim, sim. Um bah, que nem o. Que nem algumas outras minhas. Que teoricamente, se eu pensar bem, se vocês forem pensar bem, nenhuma. Isso me deixa muito feliz. Nenhuma música minha, a não ser Pequena Princesa e Alimenta Meu Sonho e Caminhos. Né? Que tocou bastante. Agora o resto, que me deixa muito feliz, o povo conhece, não foi a rádio que tocou. O povo conhece, que nem tem. Isso aqui meu, aqui, ó. Eu não sei viver mais sem você, não aguento mais a solidão. Juro, não consigo te esquecer. Meu amor, te quero e te sonho só pra mim. Tem essa aqui, faça chuva ou faça sol. Hoje é um novo dia, por debaixo do lençol. Nosso amor traz alegria. Sabe, tem meu erro, foi me apaixonar. Nossa, velho. Essa daí, você, mano. Você me deu demais, não percebi. Entendeu? São coisas que assim, né? Não tocou no rádio, mas as pessoas conhecem. Meu sonho era aprender a tocar essa. Eu ficava, porque nessa época eu tocava cavaco. É. E eu pegava, eu não achava essa nota aí, mano. É. Que é o tal do acordei pensativo, lembrei de você. É, então. Entendeu? Nossa, eu não achava essa nota. Cara. E eu acho legal que eu tenho uma coisa de fazer música em dó maior, cara. Eu adoro fazer música em dó maior. Você gosta de dó maior, né? Eu tenho a maioria das minhas músicas são em dó maior. Qual que é aquela lá, Max, que você falou? Que a gente até falou, falei, mano, mas esse é um baita musicão. A gente tava falando toque divinal. A saudade. Ah, nossa, toca essa daí. Do sorriso. Essa é sua? Do sorriso. Do sorriso. É. A saudade que bateu em mim me fez suar frio.
me deu febre. Você viajou, tive que me contentar. Janeiro passou, hora de estudar as reações químicas do nosso amor. Você precisa é me retestar. Algum remédio para irremediar meu dor. Me dê a sua substância. Peito arde e me falta o chão. Outra vez vem uma brisa, vem me acalmar, refrescar meu coração. Janeiro passou, ponto de explosão. As reações químicas do nosso amor. Você precisa é me receitar. Algum remédio para irremediar meu dor. Me dê a sua substância. Essa música é só dele? Só, é do Sorriso. Mano, do Sorriso? Do céu. É do Sorriso. Tem alguma, algum sucesso? Do Sorriso é um cara que andava junto, ele, o Mito. Então ele tem algumas canções. Você tem alguma assim, com o Mito? Tem. A gente tem uma música que a gente. A música assim bateu o recorde de. De. Como é que eu posso dizer? A gente fez essa música em dois. Nem bateu nem 3 minutos. 3 minutos? Eu acho que foi assim. A gente, eu catei o violão. Falei pra ele, vê se volta logo, meu amor. Olha aí, Max. Não deu 3 minutos mais essa música. Sufoco, o meu corpo sem sentir o seu. Me desejo, pode ficar. A gente fez essa música em 3 minutos. A gente tem essa aqui também, ó. É forte demais. O amor que estou sentindo é muito forte. Maltrata o coração, não dá pra explicar. Pois meu medo é tão constante, terei sorte se me entender. Não há nada que eu possa fazer. Se você não me quer, não vou forçar. Mas se gosta de mim, não me deixe assim a te esperar. Minha vida é você, meu bem, meu mal. Minha joia rara, meu céu, meu sol, meu mar. Entendeu? Essa é minha do Mito também. A gente depois tem... vocês colocaram, vocês imprimiram uma onda aí, né? Você tá ligado nessas músicas em menor? É que acontece. Depois veio um monte de gente tentando fazer com a melodia igual a sua. Eu acho isso muito legal. Eu acho isso muito legal. Que veio um monte de gente. É, porque você viu que depois... Porque, assim... É só menor, né? É dó. Dó menor, né? É. Então, não depois, tinha depois, tanta depois, coisa depois em dó menor. Depois dessa veio, a vida não tá fácil, não. Dá em cima da hora. Até é meio parecido assim as músicas, né? Mas eu acho legal isso. Porque as músicas menores na época de vocês eram músicas tristes, mano. Tinha, tem essa aqui, quer ver? Que a gente gravou. Meu anjo vai buscar aquela que fugiu de mim. A noite acabou assim, um lobo caçador paixão. Meu anjo vai buscar, meu mal, meu bem, a tentação. Nos quatro cantos do salão, convida ela pra dançar. Volta e lembra da nossa história revolta. Suas ondas tão cheias de glória. De tudo eu sinto sua falta, de tudo em tudo. Eu vivo o que você falava. Volta, volta. Volta pra mim, a música é nossa. Volta pra mim, romântica ou valsa. Nossa letra, nossa história. Volta pra mim. Eu vim quebrar a corda aí, hein? Ah? Os caras se empolgavam. Se empolgava. Aquela melodia foi você também? Qual? Não, mas assim, essa o Refla gravou, né? Não foi essa versão que eu cantei agora, foi o Refla que foi gravou. Foi o Refla, né? A gente regravou ela, que tinha o... Sim. Estou falando do Duarte, né? Aquela primeira versão foi o Leandro. Tem uma música também que eu acho que era do CD do Toque, que não saiu. Qual? É... Que não saiu no Toque foi... Não quero mais, foi uns pagodes só que não saiu. É, putz, esse era um pagode, hein, mano? Não, perdão. Barco vai de acordo com a maré. Vai que vai, vem que vem, no balanço. Essa não saiu. Que aquela é? Pra que se mostrar superior?
Não, essa aí é foi do meu disco. Do seu disco, mas, é, disco. Mas era... De... Não, essa eu regravei. Essa música é de um compositor lá de Florianópolis, que eu morei em Florianópolis, né? E aí eu gravei essa música lá. Essa música é de um pessoal de Floripa, estourado em Floripa, essa música. Era mesmo, mano? Mano, é musicão, velho. É. Essa música é da hora, cara. Porque o começo dela é diferenciado, né? Pô, essa música, ela é tipo um hino dos pagodeiros de mil anos, né? De Florianópolis. Eu gravei porque é pelo... O pessoal de Floripa me acolheu muito legal, muito bem. Porque foi no falecimento da minha mãe, né? Eu fiquei um pouco internado, um pouco meio maluco. Acho que eu ia ficar louco. Eu acho, não sei. Eu acho que eu sou louco, mas deve estar tudo bem. Aí eu fui pra Floripa, eles me acolheram bem lá. E aí eu resolvi gravar essa música. Entendeu? Deles. E foi daquela. Ô, Pelé, eu ia trazendo pros dias de hoje, né? Assim. Que eu fico aqui e a gente vai ficar falando, você vai ficar tocando várias músicas aqui. E eu tô tipo, mano, né? Nostalgia e assim, total. Eu vi que você foi muito autodidata, né, mano? Assim, sim. Tipo. Você ouvia, tentava reproduzir e tentava trazer pro seu jeito, criar um jeito, mano. É uma parada que é difícil. Sabe por que é difícil? Não é um modo convencional. O Max vai até entender o que eu tô falando. Um modo convencional de aprender a tocar um instrumento e reproduzir apenas. Tipo assim, eu toquei, né? Eu toquei. Não posso dizer que eu não consegui achar algo que era só meu. É que dá a impressão que eu fui meio papagaio, né? Não, assim... Não, assim, tipo... Pra explicar certo, foi assim... Você achou um jeito seu, assim, mano. Você criou um jeito eu seu. Eu tinha o swing, né? Eu acho então. Que é o pior, é o mais difícil. Eu já nasci que eu andava dançando, eu andava com swing. Pra descer o morro já era tum, tum, sabe? Já era de quebrada. Alguém batia a palma, eu já curvava. Tá, eu. Sabe? Então eu tenho essa mania até hoje. Às vezes eu tô no carro sozinho, coisa de louco, mas é legal. Eu passo de escaleca. Tá. Até eu começo. Tum, tá, em cima, sabe? Mas isso eu sempre tinha. O metrô tocava. Tá, eu. Que nota que é essa? Sabe? Então, é difícil explicar música assim. Eu falo porque, mano, os caras é tipo assim, é gênio, mano. Por quê? É, porque o que acontece? O Biro do Cavaco. Foi um dos caras que me falou, tocar você já sabe. Agora tem essa parte da música aqui. Prateado também, sabe? Falou, mano, tocar você já sabe. Agora tem essa parte da música aqui. Entendeu? Então eu devo muito ao Leandro, né, cara? Porque o Leandro pra mim foi assim. Ele me ensinou o que era tecnologia. Você toca pra caramba? Toca. Você é bom pra caramba? É. Mas a tecnologia é isso aqui. Ó. Isso aqui é uma mesa. Isso aqui... Quando eu vi o Phonics, né? A coisa tá aí, ele sabe como é que é. Quando eu peguei, né, o Phonics, que eu vi que ela começou a mexer sozinha. Ele falou, que é isso aqui, tá possuído? E é o seguinte, ele comprou essa Phonics porque o Michael Jackson gravou Billie Jean nela, mano. Ele foi buscar ela lá nos Estados Unidos. Essa aí foi que o Michael Jackson gravou Billie Jean, então comprou. E hoje, essa mesa tá com prateado. O prateado comprou do Leandro, tá com prateado. Esse é o Phonics. Essa mesa. E então ele me ensinou o que era tecnologia, que eu falava, meu, eu quero. Ele tem uma história também de umas caixas lá que só ele. Agora que ele comprou um agora, ninguém tem. Ninguém tem. Não existe aqui ainda. É chegar. Mesmo. Entendeu? Não, só de equipamento lá, no estúdio dele é um. Eu fui lá, tive a honra de ir lá uma vez. Gravei um clipe lá dele do. Mas no estúdio novo? Casual. No estúdio novo? Não agora? Sei se era o novo. É que agora. É debaixo da. Base da casa dele. Era debaixo da piscina? Não, é o que dá acesso à casa. A casa ele cai dentro, assim. Esse é, acho que é o. É o novo, né? Agora não faz muito tempo, não. Eu gravei. Tem uns 5 anos. Foi o casual? Né? Casual. Ah, do Rogerinho. Rogerinho. Não, já era. Mas não tinha os equipamentos que tem hoje. É, não. Ele arrancou tudo, fez tudo de novo. É um espetáculo. Porque, assim, vocês aí, que tem estúdio, vocês têm que levantar a mão pro céu, porque é um saco. Eu não tenho paciência. Não tenho. Eu lembro do Leandro gravando o clipe que ele sabe, tava. Sabe, porque você tem que gostar muito, cara. No meio da música, ele tava gravando, dublando só. Ele achava um hammer. E ele ia procurar. Ele saía do clipe. Saía do clipe e falava, não, tem um negócio que tá me incomodando. Ele ia achar o hammer, cara. Rapaz. É porque eu falo assim, não é que é um saco, as pessoas falam. É que assim, se eu tiver um estúdio na minha casa, eu não vivo mais, cara. Eu sei que eu não vou viver. Por que que eu sei que eu não vou viver? Porque eu tô deitado aqui. Pô, peraí. Trim, trim, trim. Puta, agora eu vou, quando eu vi já é meio-dia.
Aí meio-dia eu vou ligar pra tal pessoa pra vir fazer o coro. E assim vai. E assim vai. Aí, pô, agora eu vou mixar. E assim vai. E masterizar. E assim vai. Quando vejo, já tô com outra inspiração pra outra música. Aí quer dizer, não vivo. Vai comer? Vai comer? Não vai? Não vai. Então, por isso que eu falei, eu não consigo. Entendeu? O Leandro, ele... Você vê ele na rua? É, bicho, você não consegue. Porque você acaba... É isso, minha vida é essa. Ah, vamos lá na festa? Não, não vou não. Festa? Não, vou não. Entendeu? Mas é assim, você faz aquilo que seu coração pede. Claro. Né? Então eu sei que eu não posso ter, porque eu tenho, eu ele sei que eu vou fazer. Ele começou a mexer nas redes sociais em pouco tempo que ele levantou as agora redes sociais. Agora que ele começou, entendeu? Porque ele tava, porque era graças ao trabalho que ele tá tendo agora de cuidar do centro cultural lá, deu uma diferenciada porque ele tem que trabalhar muito, né? Lá, né? Ele produziu uns conteúdos, depois ele deu um tempo também pra focar no trabalho dele. É porque ele faz uma coisa que eu acho que ninguém faz. Um exemplo. Eu acordo, não mexo no celular. 5 horas da tarde eu mexo no celular. 6 horas da tarde eu já largo o celular. Ele tem, ele, duvido alguém fazer isso que ele faz. Ele tem um horário que ele pega. Sim. Ele, depois ele não mexe mais. Eu acho que é o certo de se Sim, fazer. Sim, é, né? Ser disciplinado, entendeu? Né? Entendeu? Ele não dorme com o celular deitado na cama dele, ele larga o celular na sala e sobe pra dormir. Eu, se eu fizer isso, não, eu levo pro quarto. Qualquer buzininho eu já. O que que foi? Eu acho que não é só. Acho que é o mundo inteiro de assim, né? Entendeu? É muito louco. Ô, cara. Pelé, o que que você daria? Mas antes disso, ó, chegou os lanches aqui. Ô, lalá, hein? Chegou os lanches, hein, Max? Ó, Açaí na Vila mandou aqui, ó, os lanches. Show. Obrigado mesmo. Hoje, Açaí na Vila fortalecendo. Salve. Seguem eles lá nas redes sociais. Açaí na Vila fica ali no Guarujá. Chama lá no WhatsApp, ó, é 95658-1765. 95658-1765. Açaí da Vila. Tamo junto, mano. Obrigado. Açaí na Vila. Na Vila. Os caras falaram errado a outra vez. Da Vila não é. Açaí na Vila. Tem, ó. Pelé. Já tô. Liga lá que o bagulho é top. Você vai comer, daqui a pouco você vai ver. Obrigado, é top, obrigado, mano. Açaí da Vila. Deus abençoe. Na Vila. Açaí na Vila. Açaí na Vila, é. Ao sair da Vila, você passa na Vila. É isso aí. Certo? Entendeu? Quando eu sair daqui da Vila, eu já passo na Vila. Estão localizados ali no final do Jardim Guarujá. Lanche top, açaí top. Gente, liga lá. Chama lá e fala que vocês viram aqui no Da Ponte Pra Cá. Dá uma conversa lá pro homem dar um desconto lá, né não, Adonai? já vai ter um cupom de desconto aí da Ponte Pra Cá aí pros patrocinadores. E ô Pelé, qual que é uma dica que você daria pros meninos que tá aprendendo a tocar aí, mano? Estuda, velho. Estuda, mas não é estudar o cavaco, estudar o violão. Estudar o que você... Os seus ancestrais. Vai ver lá embaixo quem foi o melhor cavaco, quem tocou muito, quem... O cara que... Foi o cara que levou o cavaco para o que está acontecendo hoje, para depois você começar a aprender. Porque não é você querer aprender o que está acontecendo agora que você não vai tocar nada. Você vai só imitar. Entendeu? Eu acho que imitar você não vai conseguir... ser alguém do jeito que você quer ser na música. Você tem o sonho de ser alguém, você tem que se inspirar primeiro em quem criou, quem inventou. Né? Se eu falar o Seu Maia, ainda tem gente que fala, o que é isso? Sim. Tem música que fala, nem sei o que é isso. Aí tá pensando no menino que toca com o Ferrugem, que ele tá no momento. Só que ele só é o cara do momento graças ao Seu Maia, graças ao Mauro Diniz. Entendeu? Eu acho que você tem que primeiro, antes de você querer estudar, você tem que saber a origem do cavaquinho. Sim. A origem do cavaquinho, porque eu acho que... Por que tem batidas... quem foi que criou isso? Quem foi que fez o tim-din-din, tim-din-din? Quem foi? Para você chegar e querer aprender com as pessoas... Não que eu esteja desmerecendo as pessoas que tem hoje. As pessoas que são hoje são fruto das pessoas que começaram a parada. Sim. Entendeu? Tem bagagem, tem, né? Isso, tem, não adianta tem. Você querer tocar para aparecer, bicho... Vai estudar, vai trabalhar, vai virar outra coisa. É, até eu acho que é uma falta mesmo de informação pra nova geração, porque você vê às vezes na internet os caras criticando o Bira presidente, cara. Os caras não sabem. Não, mas é que acontece, que eles não sabem e não vão atrás. E não vão atrás e não vão ser nada. Sim. Não adianta você querer achar que você vai ser, que você não vai ser. Porque existe um movimento muito grande, um movimento que não vai morrer, que é os músicos bons pra caramba unidos. Esse é um movimento que existe, não adianta falar. Tem os melhores músicos, são tudo unidos.
Quem não é unido é tudo perna. Eu não tenho vergonha de falar, tudo mala. É verdade. Se você falar, pô, esse cara toca, ele é um espetáculo. Tá com nós, ele não é mala. Porque ele sabe o que a gente passou. Sim. Entendeu? Essa é a minha opinião. Eu acho que você tem que se esforçar, sim, mas você tem que saber ouvir boa música. Eu falei pra você que quando eu comecei, eu tive sorte de andar com pessoas que eram bons. Mas eu podia também estar do lado de pessoa que era ruim e hoje não ia nem estar aqui, filho. Sim. Entendeu? Então eu teve alguma sorte, sim, mas eu. Nossa, só eu sei o tanto que eu. Eu acho que não é. Eu falo, né? Eu sempre brinco agora com os caras que eu falo que sempre tem uns amigos meus que eu aprendi com isso. Eu tenho um problema com a sorte. Eu acho que você cavou, né, cara? Hã? Eu acho que você cavou a. Eu acho que você quis também, né? Eu quis. Eu não. Porque assim, meu pai falou, você faz tudo até o. Estuda, faz o seu. Se forma aí até onde você quiser, depois você vai ser o que você quer. Eu tocava no JB quando era aqui em Pinheiros, aqui, quando era aqui embaixo, há uns 80, né? Que eu não sei, mais ou menos. É, aí eu lembro que eu cheguei lá, tocava de quinta-feira lá, puta, no pagode, tô lá, de repente meu pai chegou, falou com o Rui, pega no ouvido do Rui, o Rui falou, pega seus negócios e vai embora. Eu falei, o que que foi? Você repetiu de ano, seu pai quer que você vá embora. Nossa. Chorava, catei o cavaco, fui embora. Fiquei um ano sem tocar, velho. Sério, mano? Já estudei pra caramba, passei de ano pra voltar. Entendeu? A única coisa que meu pai me exigiu, mas ele nunca falou se você quer ser, não, você vai ser o que você. Ele tocava? Não. Não. Ninguém da minha família toca. Só nós três. Caramba. E agora tem o Teco, né? O Teco você conhece? Mano. Teco Martins, percussionista. Não, entendeu? É que já é novo agora. É novo, mas é da família também. Uhum. Mas agora só nós três. E tem a geração dos sobrinhos que estão indo, meus filhos estão indo, mas a família dos ancestrais. Vocês começaram, isso é legal. Não tem ninguém, só tem nós três. E agora que a gente vai levar pra frente. É difícil ser músico brasileiro, gente. Não é difícil ser músico brasileiro, é difícil ser músico no Brasil. No Brasil, né? Brasileiro é muito bom você ser, né? Brasileiro é maravilhoso, eu adoro ser brasileiro. Agora é difícil ser músico no Brasil. Entendeu? É uma opinião minha, mas assim, eu acho que os músicos brasileiros, cara, são os melhores músicos do mundo. Cara. Não, acho que é uma opinião universal. sabe, vou explicar por quê? Porque o americano é bom pra caramba, mas a gente pega o groove dele e revoluciona o groove dele. Sim. Eles não conseguem fazer isso. Fora que aqui a gente, mano, você tá tocando aqui uma parada, o cara tá tocando repente. Mas tá tocando, mano, são junta muito tudo. Ritmo, né? Dentro de um país, né, mano? Lá fora o cara precisa ser bom em uma coisa só. É. Se ele toca guitarra e é jazzista, ele Isso. Aqui no não. Brasil, não, você tem que tocar tudo. Samba, Pisadinha, eu te cantei. Agora a tristeza que dá é a seguinte. Você viu quantas músicas eu cantei pra vocês? Sim. Se eu moro nos Estados Unidos, eu sou bilionário. Sim, sim. Entendeu? Eu acho que é isso que é muito triste, que as plataformas digitais estão resolvendo um pouco, porque não tem como você burlar, né? Estão resolvendo um pouco. Mas eu acho que um artista brasileiro, se morasse nos Estados Unidos, ele estava, entendeu? Bilionário. Sim. Isso é uma música só, eu tava. Vixe, tava morando em Beverly Hills. Entendeu? Mas desse mesmo jeito eu ainda me orgulho de ser brasileiro, de ser negro. Entendeu? Ô, Pena, tem uma coisa. Negro. Uma coisa que eu falo, uma parada, assim, né, mano? A gente sabe que o movimento do. Movimento do Pagode 90, a gente sabe, assim, eu sei o fenômeno que foi. Em grana, em pô, os caras comprar mansões. Comprar não, mas. É, alugar e nego, né, mano, andar com os melhores carros da época e tal. E eu acho que se tem uma coisa que essa geração tem favorável, eu tava até trocando ideia com um parceiro meu, é o lance da tecnologia que chegou e você tem acesso a aprender, a empreender, a investir o seu dinheiro. Você ouve hoje ouve coisas que eu lembro que eu sempre estava nessa discussão, os caras, pô, mas os caras não guardaram dinheiro, os caras não investiram. Eu falo assim, mano, na época não se falava disso, não tinha acesso a essas coisas. Agora eu vou deixar você meio cheque aí. Ah. Falar, pô, nós pagodeiros mesmo da periferia, né, cara? Sabe, com aquela vontade de ter alguma coisa e tal, e gastou dinheiro.
Naquela época também não tinha tecnologia e os caras carpinavam enxada lá no bagulho lá, que era pior que nós lá, porque lá não tinha terra lá no interior. Sim. Lá. E os caras ficaram milionários e continuaram com o dinheiro, velho. Então eu chamo isso aí de índole, mano. É verdade o que eu tô falando. Mano, é. Sabe por que é índole? Porque senão o Leandro tava duro. E ele não sim, tá. Sim, sim. O Alexandre Pires tava duro. E ele não tá. Sabe? Então eu acho que vem da índole do ser humano. A gente não pode. Ah, sim, todos sim. gastaram dinheiro? Foi todos. Não, não foi. O Alexandre, o Luiz Carlos tá rico. O Alexandre Pires tá rico. O próprio Charlinho lá investiu bem. Né? O Charlinho tá rico, sabe essas coisas? Então não é isso, é índole. Porque senão, pô. Então os sertanejos, os caras tá tudo ferrado, porque os caras vieram e não tinha nem estudo, velho. É enxada, filho. Nós não tinha enxada aqui. Nós só passava fome e morava em favela. Eu não pensei por esse lado. Mas é mano. Verdade o que eu tô te falando. Nós passava fome e morava em favela. Né? Certo. E os caras lá eram enxada e não tinha televisão. Mas você não acha que hoje os caras têm mais gente pra poder assessorar do que antes? Quem? O sertanejo? Não, eu falo na atualidade de músico mesmo. Não, acontece o seguinte, você não vai cometer o erro que as pessoas cometeram. É o que eu disse pra você, quando meus irmãos se espelharam em mim, eles pegaram a parte boa. Certo. Porque a parte ruim, eles falam, não, isso aí eu não quero fazer. E a mesma coisa hoje, não, eu vou ser igual aquele cara, mas eu vou pegar só a parte boa dele, porque é o que ele fez, que ele gastou o dinheiro. Que ele, pra mim, os grupos que ganharam mais dinheiro foram da época de 90. E tem um monte que não tem nada. Entendeu? Mas aí é o ser humano. Sim. É dele. A gente não pode colocar culpa no movimento, que foi todos. Não foi todos. A maioria que eu conheço aí se soube o Lemo. O próprio Netinho, de Paulo, os caras falam, não, peraí, eu vou pra cá. Sim. Entendeu? Vou ostentar? Vou, mas eu vou ostentar até onde eu puder. Então eu acredito, né? Empresários também assinaram muitos contratos vitalícios aí nessa época, né? Sim. Pegaram muito dinheiro. É, mas independente se o empresário pegava dinheiro, eles ganharam dinheiro. Sim. Todo mundo ganhou dinheiro. Sim, sim, é verdade. Entendeu? Eles não ganharam tanto, mas o tanto que eles ganharam dava para segurar, para ficar até hoje. Entendeu? Para você. Eu acho que o verdadeiro artista é aquele que banca a sua própria carreira. Você, né, naquela época. Você fez sucesso, acabou o sucesso, você tá rico, você pode bancar sua carreira Quando que você viu que seu olho brilhou, que você falou que a música deu a maior recompensa, que você fala, mano... Qual música? Minha música? Não, sei lá, mês, assim, que você fala, caiu uma grana eu de... Eu nunca tive essa... Não, Max, o homem deu um sorrisinho assim, falou, abriu um sorrisinho, mano, tudo isso de sucesso, mano. Sabe o que acontece? Eu sou meio, sustentei minha família, tô feliz. Eu sou meio. Eu não nasci pra ser ostentador. Sim, sim. Eu nem gosto disso. Não, mas teve um dia que caiu uma grana lá que você falou. Opa! Ou então quando a gravadora deu aquele adiantamento, que na época era bem normal. O que legal foi o. Vamos falar uma coisa boa. O Refla, a gente trocou de. Saiu do. Como é que é? Renegociou, renovou o contrato. Eu comprei um Golf. Naquela época, um Golf com porte espanhol, sabe? Sim. Comprei à vista. Eu falei, rapaz. Acho que foi uma coisa mais engraçada. Engraçada não, mais legal. Que eu falei, vixe, eu tinha um sonho de ter aquele Golf espanhol. Uhum. Como é que você foi comprar? Como é que foi? Chegou com o dinheiro na mão ou não? Não, com cheque. Checão? Cheguei na loja e falei, pô, eu queria esse carro aí. O cara, tanto. Eu falei assim. O cara não acreditou. Nem eu acreditei. Dá pra sair agora já? Hã? Você perguntou pro cara, dá pra sair dirigindo agora? Não, passa amanhã. Já pega ele aqui. Foi rapidinho. É mesmo? Isso aí foi legal. Foi uma coisa assim que eu gostei. Qual era a cor dele? Preto. Todo era. E quando chegou na quebrada? G50. E quando chegou na quebrada? Ah, era o Jesus. Nossa. Não esqueci disso, cara. Entendeu? Mas pra mim foi um aprendizado, porque se fosse hoje eu não compraria. Sim, sim. Sabe? Sim, sim. Entendeu? Não posso falar que eu gastei dinheiro, porque eu não... Ô, Belagão, foi uma... Fala uma história engraçada aí, mano. Porque sempre tem, mano, a resenha braba. Tem, a melhor de todas, cara. Manda. Eu era do Arte Popular. Nossa, o Márcio vai me matar, mas eu não ligo. Eu era do Arte Popular. Nós estamos fazendo um show, acho que em Vitória, no Espírito Santo, camarim. Show lotado, nós entramos no camarim, aquela gritaria, o pessoal querendo entrar... De repente o Márcio olha lá fora e vê aquela menina grávida. Ele fala, opa, deixa a mãe do meu filho entrar aqui. Aí todo mundo deixou a menina entrar, ela entrou e eu tô aqui, né? Bebia, tomando meu uísque aqui, bem tranquilo. Aí ele falou, aí meu amor, de quantos meses você tá? Ela falou, não tô grávida não, moço. Aí eu fiz assim, só cuspi pra lá e fiquei olhando pra lá, né, velho? Falei, não vou olhar. Não olhei pra trás. Falei,
O Márcio ficou assim meio sem graça. Falou, senhor, só quer tomar o quê? Fica à vontade. Toma aí. Eu falei, Jesus! E a cara de sem graça da mulher? Não, a mina sabe, ela falou assim, ó, eu não tô grávida não, moço, papo. Nossa, mano. Eu cuspi o uísque e eu fiquei olhando para a parede. Eu falei, meu Deus, não quero nem ir para a cara do Márcio. Eu não sabia se ele chorava. Ele ofereceu tudo, deu autógrafo, deu camiseta. Tentou deu consertar. Caralho. A mina saiu, ele deu uma sentada e falou, Jesus, bicho. Entendeu? Essa foi uma massa, essa foi uma coisa mais. E viagem, alguma coisa em viagem? Não, foi em Vitória esse. Foi em Vitória? Foi engraçado. Porque eu viajei, viu, bicho? Viajei. Ah, e só o fato de ser roubado no Japão é pra mim. Como é que foi mesmo no Japão? Bom, essa história foi offline. Cara, é verdade. Eu tava no Japão, foi em 2000. A pandemia começou em. Foi em. 2020, né? 2020. Então foi em 2019. Em agosto de 2019 eu estava no Japão. Como todo ano eu vou, juntamente com a minha escola Águia de Ouro, todo ano eu vou, tem um lugar que eu fico lá, um hostel, que já conheço todo mundo. Cheguei, pá, pá, tô na minha quebrada, já fui lá fora, no fumódromo, deixei minha bolsa e tal. Chegou esse chinês aí. Nada contra o chinês, só contra ele. Chegou, ele cumprimentou, ligatou, eu dou uma ligatou, aquela coisa linda e tal. Ele então, War Farm Brasil, aliás, Brasil, viu? Ele falou, falei, tamo junto, parceiro, é nóis. Aquela coisa toda, tô lá fora fumando meu cigarrinho, entrei, tô aqui, o japonês olhando para um lado, olhando para um outro. Aí ele foi fumar também. Chinês. Foi fumar também. Fumou, aquela coisa, foi embora. Aí eu fui lá, peguei minha bolsa e tal. Falei, pô, vou pegar. Cadê minha bolsa? Lá no Japão, a gente usa aquelas carteiras pastel de especial, sabe? Não, mãe. Não, carteira pastel especial, aquela sei, carteira sei, bem grandona. Sei, sei. Porque lá, isso, porque você não pode. Lá você não pode amassar dinheiro lá, senão não vale. Não é igual, entendeu? Diferente. Lá. Se amassou, o dinheiro não vale. Vixe, então hoje não ia valer um monte que eu peguei. É, então. Se o dinheiro tá amassado, eles não aceitam, não. Então tem que pôr na carteira pra ele ficar certinho. Levaram a carteira, eu falei pra mim, pega a filmagem. Na hora que eu peguei a filmagem, eu vi o japonês. Ele foi, entrou, cumprimentou, foi lá fora, só catou a carteira, colocou na bolsa. Acendeu outro cigarro, foi tomar um café, deu tchau pra nós e foi embora. E mostrou ele dando tchau e eu, tchau! E ele levou minha carteira. Mano. Rapaz, me deu um. Sabe por quê? O problema não é ter roubado a carteira. O problema é que nós estávamos em 15 e aguentar esses 15. O cara veio do Taboão, miliano, e foi roubado mesmo no Japão. Véio, mesmo, véio, foi. E aí o que acontece? Eu tenho um vídeo que os caras mostram, chamou a polícia, chegou uns 50 policial sem viatura. Aí mostra eu andando junto com os caras, as polícias no meio, e eu indo até a delegacia e os caras filmando. É, Pelé tá indo preso aqui, a casa caiu, ainda teve que aguentar, mas aguentei, velho. Mas eu fui, eu acho que fui um. Recuperou não? Não, recupera, porque que acontece? O hotel pagou a grana que eu perdi. Os documentos o cara joga fora, mas lá no Japão tem muitos. Quando vai pro lixo, é reciclagem. O cara pega o que é documento, o cara. Uhum. Então acaba voltando. Só que voltou, já tava aqui no Brasil. Falei pros caras, falei pro meu amigo de lá pra ele rasgar, picotar e jogar no lixo, porque eu já tinha tirado o outro. Eu tava só com a minha habilitação lá e com alguns cartões que eu já peguei o outro. Mano, que malandro. Entendeu? Não, mas eu é. Só que tem uma coisa. A cara dele eu não esqueço. E assim, todo ano eu tô lá, velho. Sempre tem aquele dia que ele vai esquecer. Só que vão tá, como estava. Olha, deu sorte, cara. Nós estávamos em 15. Ele deu sorte. Sabe por que ele deu sorte? Porque se um vê, falou, ó, tá roubando, deixa ele passar. Na hora que ele passar, já dá um rodo. Já. Entendeu? Só que se você faz isso lá, vai todo mundo preso. É, você né? Tem que segurar, a polícia resolve. Entendeu? A polícia resolve. Lá, cadeia resolve. Você corta seu dedo, essas coisas. Não, você vai trabalhar, mano. Vai trabalhar. Cê, 3 horas da manhã, você vai lá colher arroz. Cê, lá, você tá louco. E preso, você pode se matar lá. Por isso os caras se matam mesmo lá. Porque lá, tudo funciona lá, cara. Entendeu? E um dia o Brasil vai ser assim. Olha o corte. Hã? Vai, mano. Entendeu? Pelé, mano. Obrigado, mano. Obrigado vocês, cara. Obrigado que você é louco. Que resenha, quanta história, mano. A única coisa que eu queria é os patrocinadores de plantão aí, que puder dar uma
uma pensada com carinho aí, poder ajudar a gente da família Paz a gravar a nossa parada. Entendeu? Eu sei que às vezes você quer ajudar, mas não sabe quem, não sabe o quê. Eu acho que você incentivar a cultura é muito legal. Se você puder dar uma força aí, é só... Sim. Manda lá, manda aqui, ó, no podcast, Da Ponte Pra Cá. Da Ponte Pra Cá, o Pelezinho Paz Oficial, ou a Família Paz. Família Paz. Dá uma perguntada lá, porque isso seria bom. A vaquinha tá na internet? A vaquinha tá lá. A Família Paz, ou o Pelezinho Paz, tá lá na frente lá. O nosso Pix, Fox, Flex, entendeu? Entendeu? Porque eu acho que pedir não é vergonha. Sim. Não, e fora que, entendeu? Mano, a gente tá... Assim, vai testemunhar um belíssimo trabalho, né? Vai ajudar tanto a nós como a pessoa que tá ajudando. Sim. Porque eu acho que se você está ajudando, você tem que fazer parte do sistema. Então, o que a gente ganhar, você vai ganhar. Sim. Eu acho que o mundo é isso, né? Um ajuda o outro. É um giro. Isso, é um giro. Então, eu agradeço a você por ter me convidado, entendeu? Porque eu não me sinto tão pá para estar aqui, mas pá, que tá, beleza. Você é louco. Bom, primeiro, eu sempre pensei, falei assim, pô, cara, tem que levar um compositor, mano. Uhum. Aí eu, um dia, falando com o Pezão, falei, não, mano, vou levar um compositor que tem história, né? É porque eu me sinto feliz, é mais por isso, porque eu tenho canções que marcaram épocas. Eu não tenho canções, assim, eu não sou um cara que tem um monte de música gravada. Não, eu não tenho coisa, um exemplo. Eu não tenho música com o Thiaguinho, vamos você entender. Eu não tenho música com o Ferrugem, eu não tenho música com ninguém, mas eu tenho com o Renato da Rocinha, que gravou agora. Mas eu tenho músicas antepassadas. Eu acho que é isso que é legal. Você tem uma música que ela passou anos, passou gerações. Isso e marcou, né? Que marcou história. Me deixa mais feliz. É. Eu não tenho aquele monte de música, mas eu tenho as canções que... Eu canto pra algumas pessoas, algumas pessoas choram. Sim. Não, eu me segurei aqui, o Max tava ali, mano. Oh, eu era pequeno, tinha o quê? 7, 8 anos, eu subia aqui pra laje aqui, toca fita, colocava toque de vinal, mano. Era domingão. De sol olhando o horizonte. É isso. E chorando, bebê. Não, eu pegava a timba do meu pai. Timba? É, timba. Só quem viveu sabe que chama timba. Pegava timba, e aí tinha esses banquinhos de plástico que vendia na feira, pequenininho, vermelho, sabe? Banquinho, sim, de criança. Ah. Eu pegava ele, apoiava aqui, eu botava pra tocar e fechava os olhos, mano. O que, que eu me imaginava? Tocando pra uma pá de pessoa e a música dos caras tocando. Que da hora, cara. Mano, era assim. Aí... Era toque de vinal, era o disco, o vinil da Trans, era a Relíquia, era Chora Menino. Mano, e aí, ó, eu ia rolando assim, velho, aí ficava com o olho fechado assim, aí você ficava, eu ficava pensando na menina do colégio. Era, mano, judiado, né? Ficava pensando nas meninas do colégio que me davam fora. E ficava pensando assim, mano, um dia eu vou tocar que nem esses caras e vou ser famoso que nem os caras e elas vão ver. Você vai comer na minha mão. E eu ficava com o olho, juro que eu fazia isso, cara. Todo final de tarde. Chegava do colégio, tardezinha, fechava o olho e ficava timbinha, corinha de sofá, né? Ficava aqui, fechava o olho e ficava aqui, ó. As reações. Química. Nossa. E eu ficava aqui, eu falava, mano, um dia eu vou tocar que nem esses caras, mano. Que da hora demais. Isso aí é isso aí. Isso, e assim, vocês são privilegiados porque vocês fizeram músicas que marcaram. Sim. Hoje, dificilmente alguém vai fazer uma música que marca, não por conta de qualidade, mas sim porque a gente tem tantas distrações que a gente não consegue mais. A música boa, ela vem e vai embora. Exatamente. Como eu recebo 500 mil músicas, ouço 500 mil músicas que elas não conseguem ficar gravadas na minha cabeça. Não que sejam ruins, mas as de vocês era uma época que a gente não tinha tantas distrações. Sim. Celular e 500 mil coisas, computadores, internet. Então a gente só tinha a música pra ouvir. Então eu me lembro quando eu ouvia Leci ou Fundo, eu me lembro dessa época. Eu sentado em frente à escada da minha casa e aí eu vi o quê? O caminhão ali da laranja, o barulho do caminhão do gás, minha avó de fundo, e quando eu ouço ali, mas papai vadiou, a mamãe... Ixi. Mano, eu vou pra aquela época. Vai, né? Porque eu não tinha distração, minha distração era ficar sentado olhando pra rua, o barulho do gás, o barulho do carro da laranja, é e a mesmo. Música de fundo, e a minha avó cozinhando, minha mãe cozinhando. Mano, não tinha nada disso aqui, não tinha internet, não tinha nada, então tudo aquilo entrava, assim, aquilo ali era o meu fim de tarde.
Hoje é muito difícil. É muito louco. Hoje não, hoje você, se você me mandar uma música boa, eu falo, mano, a música é boa, hein? Eu só ouvi uma vez e já porque era. Não tem tempo, é. Não tem mais o tempo, tá ligado? É difícil. Então, pra você marcar, então vocês foram privilegiados por ter marcado essa época, e aí não tem jeito. Aí eu vou, por exemplo, aí quando eu quero ouvir, não que eu não tenha coisa boa, mas não tem jeito. Aí eu cato o celular. Aí puxa, né? Vou lá, aí boto lá, Catinguele, meu recado. Ixi. Boto Exalta. Aff. Boto vocês. Boto Soweto, mano. Soweto, sabe? Louco. E aí eu fico lá, mano. E pra mim, aquilo ali, pra mim, tipo, aquilo nunca acaba, tá ligado? É verdade. Nunca é acaba. Viagem. É uma viagem. E outra coisa, eu queria vender um pouco meu peixe aí. Não, graças a Deus, algumas pessoas ainda gostam do meu trabalho. Dia 14 eu estarei no Futibar. Futibar. O Jardel toca lá. Toca de sexta. Eu vou estar com amigos do Futibar, que é o Diego, à tarde, né? E depois à noite eu vou estar no Bar do Mineiro. Ó. Entendeu? Eu não tô saindo de casa, a primeira vez. Vai ser assim, ó. Cantei e vazei. Mas eu vou estar lá. Então, já, entendeu? Você que quer aqui, que é. Você que tá aí, que viu essas músicas aí, dia 14? Dia 14. Dia sábado, 14 no Futibar, mano. À tarde e à noite no Bar do Mineiro. Já vai pra lá. O Diego Viola? O Diego Violão. Da hora. Amigos do Futibar. Amigos do Futibar é o grupo dele. Eu tô muito feliz de estar aqui. Obrigado a todos vocês aí. Quem quiser saber mais do Pelezinho, é só Pelezinho Paz Oficial no Instagram, no YouTube, no Facebook. É tudo mesma marca. E a Família Paz também, no Instagram, no YouTube. Alô Gil, alô Tony, um abraço, hein, mano. Família. Um beijo pros meus irmãos aí. Nós somos em seis, né? Três homens e três mulheres. Um beijo pra família, que a gente tá mais unido do que antes, né? A pandemia fez isso. Foi bom pra não só pra mim, como pra todas as pessoas aí que têm bom coração, que a pandemia fez unir mais quem tem bom coração. Quem não tem, não tem. E quem tem, tem. Pra não falar mal de ninguém. E ainda rimei, hein? E da música, hein? Ainda é. Vou trazer o Gil também pra cantar as músicas dele. Quem tem, tem. Quem não tem, tem. Pra não falar mal de ninguém. Da música mesmo. Da música. O Gil tem duas músicas lá que, mano, aquelas músicas ali que entrar, O Amor Funciona. Vão entrar três músicas dele, inéditas deles, que ele fez. Mano, tem música boa demais, mano. É porque aquela parte, pra encerrar o assunto. A minha nova geração é o Gil. Ele conhece tudo que está acontecendo agora. Aí ele está juntando com o tiozinho que conhece tudo que está acontecendo lá atrás. Então a gente vai, bate de frente, mas para coisa boa. Fala nisso, Preto Branco, Samba Sou, Fernandinho, todo mundo aí, um grande abraço. Hein? Então a gente está se unindo, porque ele está acostumado, ele está cantando 24 horas com a pessoal de hoje. Aí eu vou, o que eu vou fazer? Eu vou pegar o som de lá e vou juntar com o que ele fala. Louco. Ele fala, irmão, tem que fazer isso. Eu falo, vamos aqui, blau. Aí eu meto minha palavra em cima. Então acho que vai dar certo. Por isso que a gente gravou a live só nós três e gravamos o playback e nós mesmos gravamos. Pra todo mundo fala o playback, mas quem gravou o playback foi não, nós. Mas não tem como não vai gravar. Só tem o Tony, só tem o Gil, só tem o Pelé. Só. É um disco, pai. Agora a gente vai fazer com banda e tal. Ainda não sei na onde, ainda não sei como, mas a gente vai fazer. Não tô com pressa. É que eu tô preocupado em gravar o som. Assim, pensar na música, o arranjo. Então eu tô fazendo isso. Assim que eu terminar, eu falo, agora vamos ver onde eu vou fazer, como é que vai fazer, do jeito que eu vou fazer. Entendeu? Eu quero fazer o povo dançar e cantar. Eu não me considero como é que as pessoas chamam? Você é um mito, é um... Eu me considero um cara que faz as pessoas felizes, cara. Sim. Eu acho que o mito pra mim é, com todo respeito, né? Mito pra mim é cobrador de ônibus, é motorista. Esses caras pra mim que é um mito, mano. Os caras acordam de madrugada, trampa pra caraca, houve desaforo pra caraca, ainda tem que manter a postura de voltar e chegar com a família, e não, sabe? Falei, tem que viver, entendeu? Do jeito que a gente tá no Brasil, esses caras pra mim é um mito. A única coisa que eu sou é um cara que leva alegria pras pessoas, cara. Eu me sinto assim e é assim que eu vou morrer. Max, você é um mito. Mentira Max que é cobrador. É mentira que eu tô falando, mano? Você falou tudo agora, hein? Mas é a verdade, cara. Vocês, todo tipo de trabalho, pra mim, esse cara tem que ser chamado de mito. Fala, mano, você é um mito. Porque pra você fazer o que você faz, ainda ter que ganhar essa grana que você ganha e ter que viver, sabe? Ainda e tem, amanhã fazer ainda tudo tem que comprar um carro e neguinho aguentando, falando, aguentar neguinho, falando, mas como é que ele conseguiu comprar esse carro se ele trabalha desse jeito? Sabe? Não quer saber do seu esforço, não. Então esses caras são um mito. Eu faço as pessoas felizes, mano. Você chega em casa, puta.
querendo matar um, você tão aí, de repente você põe minha música. É eu. Você põe minha música e se distrai. Brabão, então, tranco no quarto, boto o fone. Então eu não me considero um mito. Você pode falar, Pelé, você gosta de fazer as pessoas felizes? Esse sou eu. Agora, mito não. Mito é, mano, tem tanta gente aí que cata papelão na madrugada aí. Pô, os caras... É, mano. Esse pra mim é mito. Ferindo o maior trabalho que existe, é um dinheiro que dá, que a pessoa ganha muito, muito, muito lá no Japão, é lixeiro, mano. O cara ganha uma fortuna. Porque os japoneses acham que catar em lixo é um absurdo, mano. Eu acho que a gente tinha que ganhar pra caramba também é os nossos aqui, os lixeiros daqui. Porque catar em lixo é um absurdo. Você pegar lixo... Não, esse cara tem que ganhar bem pra caramba, porque os caras pegam em lixo, mano. Os caras querem saber? Não quer saber, não. Aí política já é outro negócio. Não gosto nem de falar. É, só dá raiva. É, mas mano, eu tô aqui, viu? Não gosto de falar, mas eu sou ativo, se bem, da golpe. Obrigado. Obrigado. Vem chinês, de novo. Deus abençoe, bicho. Obrigado mesmo. Pelé, obrigado mais uma vez, mano. Ó, rapaziada, seguem lá nas redes sociais, Pelézinho Paz Oficial. Seguem lá Família Paz, Gil Paz, Tony Paz. Seguem também a gente nas redes sociais, Robson Novaes, Max Oficial. O Max tá aqui com o estúdio também, aqui no Capão. A Milhão, você que precisa de produzir aqui no Capão, aqui, troca ideia com o homem tá por aqui. Chama. Max Studios, no centro do Capão, prontinho pra gravar a tua parada. Adonai Oficial também tá aí, o homem agoniado, tá só se espreguiçando, alargando o diafragma pra mandar um açaí na vila. Tá açaí na vila. Tá na contagem. O homem tomou até uma colher de azeite pra descer melhor. Açaí na vila, tamo junto, obrigado por fortalecer mais uma vez. Tamo junto, Pelé. Mano, faz um... Peraí, a saideira. A saideira eu vou deixar pro Max, que eu ia falar pro Max pedir uma música e o Max não pediu. Vou deixar pra você. Pede uma música aí, Max. Rapaz. Vamos, pai, que é a saideira. A saideira tem que ser pra cima, né, pai? Não, não pra sei. Cima. É com você. Senão... Pode ser pra chorar também. Não tem essa, não. Acordo pela noite. aí. E faço uma canção, viajo em pensamento apenas. Aquela paradinha que errou? Deixa. Procuro as palavras certas pra canção, tocando violão. Foi quando eu lembrei do beijo que você me deu. Que vontade de beijar lá no O que é que eu vou fazer pra isso acontecer? Não sei. Ó, saudade, me liberte, por favor. Eu preciso me livrar. É isso aí, ó. Pela noite pego o violão e faço uma canção. Viajo em pensamento apenas pra me inspirar. Procuro as palavras certas pra canção, tocando o violão. Foi quando eu lembrei do beijo que você me deu. Que vontade de beijá-la novamente. O que é que eu vou fazer pra isso acontecer? Não sei. Ó, saudade, me liberte, por favor. Eu preciso me livrar das garras desse grande amor. Chama! Vem alimentar com meu sonho nessa madrugada. Vem fazer realidade o que hoje é nada. Vem alimentar com meu sonho. É isso aí, ó. Mandar um salve aqui rapidamente pra quem tava na live. Nem vi, mano. Aqui a gente ficou, tipo, viajando as músicas. Divas, José Paulo Cunha, Fernandinho, Tonex, Eduardo Medrado, Marcelo Andrade, Misael Salles Junião, salve Junião.
Ângela, minha cunhada, Priscila, esposa do Adonai, Eurípides, Jair Mota, ó. Mota tava. Mota tava aí. Mota, grande percepcionista. O Mota, a gente viajou pro Havaí. É, mano. Foi pro Havaí, no 2010. Tem uma história desse Havaí, mas eu vou falar em off pra você. E Jair. Você já sabe qual é. E é isso aí, mano, rapaziada. Fica com Deus aí, segue a gente nas redes sociais. E esse foi, ó, o Da Ponte Pra Cá Podcast. Tamo juntão, valeu!